cumprimentar a você que está nos acompanhando pelas redes sociais e desejar aí uma boa noite a você que estará nos acompanhando pela TV Votorantim, canal 3 e pelo canal 8 da NET. Sobre a proteção de Deus, e lembrando que todo poder emana do povo, declaro aberto os trabalhos da 40ª sessão ordinária, da 3ª sessão legislativa, da 13ª legislatura. Convido a todos para que fiquem em pé, para ouvirmos um trecho da Sagrada Escritura, que será feito pelo segundo secretário vereador Luciano da Silva. Boa tarde, senhor presidente, nobres vereadores, casa lotada hoje. Boa tarde a todos vocês, obrigado pela presença. E também a todos que estão nos acompanhando pelo canal 8 da TV Votorantim. Eu lhes disse essas coisas para que em mim vocês tenham paz. Neste mundo vocês terão aflições. Contudo, tenham ânimo. Eu venci o mundo. João capítulo 16, versículo 33. Amém. Informo que a ata da sessão ordinária anterior foi disponibilizada para análise dos nobres pares, de tal forma que, por ser de pleno conhecimento de todos, passamos à deliberação do plenário. Aqueles que concordam com a ata da sessão anterior, permaneçam como estão. Aprovada a ata da sessão anterior. Peço ao senhor vereador Bruno Martins, primeiro secretário, que faça a leitura do expediente recebido do senhor prefeito municipal. Ofício 45/2019, balance. O microfone está torto, o negócio. De receita e despesa da Prefeitura Municipal, referente ao mês de outubro. Projeto de lei complementar 06, que dispõe sobre desafetação e autoriza alienação do imóvel que menciona, por venda e compra através de licitação pública e da outras providências. Projeto de lei 090/19, que dispõe sobre a prorrogação do programa de parcelamento incentivado, PPI, no município de Votorantim, disciplinado pela lei 2.720, de 11 de setembro de 2019, da outras providências. As cópias dos ofícios 751/19 a 791/19, de resposta aos requerimentos e indicações, foram encaminhadas aos senhores vereadores autores das respectivas proposituras e as originais das mesmas permanecerão na Secretaria da Câmara Municipal. Informo que a pasta contendo a correspondência recebida de diversos encontra-se à disposição para a consulta pelos nobres pares. Peço ao primeiro secretário, vereador Bruno Martins, que faça a leitura do expediente recebido dos senhores vereadores. Projeto de lei ordinária 089/19, de autoria do vereador Luciano da Silva, que dispõe sobre denominação de via pública Rua Laodiceia Aparecida de Barros Silva. Projeto de decreto legislativo 011, de autoria do vereador Ita, que dispõe sobre concessão de título de cidadão votorantinense ao senhor Wilson Luiz Dantas. Projeto de decreto legislativo 012/19, de autoria do vereador Ita, que dispõe sobre concessão de título de mérito comunitário Herbert de Souza à senhora Rita de Cássia Vieira de Camargo da Silva. Projeto de decreto legislativo 013/19, de autoria do vereador presidente Lilo, que dispõe sobre concessão de título de honra ao mérito ao senhor Rodrigo Manganhato. Projeto de decreto legislativo 014/19, de autoria do vereador presidente Lilo, que dispõe sobre a concessão de título de cidadão votorantinense ao deputado federal Jefferson Alves de Campos. Projeto de decreto legislativo 015, de autoria do vereador Zelão, que dispõe sobre concessão de título de cidadão votorantinense à senhora Adoraci Scudeler Violino. Projeto de decreto legislativo 016/19, do vereador pastor Luiz, que dispõe sobre a concessão de título de mérito comunitário Herbert de Souza ao senhor Valmir da Silva.
Projeto de Decreto Legislativo 017/19, de autoria do vereador Pastor Luiz, que dispõe sobre concessão de título de cidadão votorantinense ao senhor José Guilherme Negrão Peixoto. Projeto de Decreto Legislativo 018/19, da minha autoria, que dispõe sobre concessão de título mérito comunitário do Herbert de Souza ao doutor Alessandro de Campos Rodrigues. Causaram-nos profunda consternação as notícias de falecimento das senhoras Otília de França, Ana Francisca Pedroso, Ivone Garcia Rosa e dos senhores Cláudio Cirino, Rodrigo Belgara, Roberto Carlos de Moraes Mariano, Milton Antunes Fogaça e Euclides Lopes. Referidos cidadãos pertenciam às tradicionais famílias e seus falecimentos enlutaram não somente suas famílias, mas toda a comunidade votorantinense. Diante desses tristes acontecimentos, os vereadores Eber, Bruno, Ita, presidente Lilo, pastor Luiz, apresentam os requerimentos 183 a 190 e solicitem que conste na ata dos trabalhos da presente sessão votos de profundo pesar por esses falecimentos e também que tudo deliberado se dê ciência às famílias enlutadas. Convido a todos a se colocar em pé e façamos um minuto de silêncio em prol às famílias enlutadas. Senhor presidente, gostaria de agradecer aqui, em nome da mesa diretora, a presença do Aislan, presidente, José Galo, vice-presidente, Larissa Samuel, associados do Léo Clube, que será homenageado pelo vereador Luciano. Também está a Maria Augusta, diretora de eventos do Léo Clube, seja bem-vinda. O Sérgio Augusto Martins, também presente aí, o Serginho lá do Rio Acima, seja bem-vindo. Que vai receber votos de congratulações pela história do futebol de Votorantim. Parabéns aí. Acompanhado do senhor Sérgio Augusto Martins, também está o João Batista Fogaça, cunhado. Hermínio Pereira de Melo, amigo. Sejam bem-vindos. Mônica Marçal, sempre está com a gente aí, da TV Votorantim. Também vai receber votos de congratulações de oficinas de rádio do Zelão. Ana Maria, também presente aí, Ana Maria. A Patrícia Helena e Campos Zamboni, vice-diretora da Escola Estadual Comendador Pereira Inácio, que receberá votos de congratulações do Zelão também. Seja bem-vinda. Aqui é o cargo, não tem nada a ver. É Carlos Diego de Jesus Inácio, também aqui presente, será homenageado. A Natália, aluna, seja bem-vinda aí. Natália da Silva Trindade, também que receberá votos do vereador Zelão. Matheus, que acompanha a Natália aí. Luiz Felipe de Oliveira. Milena, cadê a Milena? Está aí também. E Ana Flávia, filha, Alessandra, filha, João Marcos, Igor Leonardo, netos. O Igor também é neto. A Vani e Marcelo, amigos. E os demais sejam todos bem-vindos. Acompanhando esses aí que eu falei, o Serginho. Está acompanhando o Serginho. Demais, sejam todos bem-vindos. Cumprimentar mais uma vez, desejando uma boa tarde a todos. Nosso secretário de Cultura, Cortês, uma boa tarde, se faz presente. Nosso meio, nosso amigo Batista, está conosco também na sessão. Serginho, Mônica Marçal e os demais. Sinto-se à vontade. Tem aqui, ó.
Esquecemos o Jesse James. Jesse James. A Josilaine Campos. O Sandro também, da cultura aí. A Laura Beatriz Cardoso também. Peço agora ao primeiro secretário, vereador Bruno Martins, e o segundo secretário, vereador Luciano da Silva, que intercale a leitura das emendas dos demais requerimentos. Requerimento especial 68 do vereador Luciano da Silva, que dispõe sobre votos de congratulações com o senhor Sérgio Augusto Martins por sua história no futebol do município de Votorantim. Em discussão, tem a palavra vereador Luciano. Senhor presidente, nobres vereadores, todos que nos assistem. Bom, hoje trago aqui o nome do Serginho, né? Nosso querido Serginho, Sérgio Augusto Martins. Obrigado por ter aceito essa homenagem para que possamos aqui, todos, não só nós vereadores, mas para que a cidade conheça a sua história, toda a sua dedicação ao esporte. Às vezes fica no anonimato, né, Serginho? Mas todos nós que frequentamos campos de futebol, sempre vemos lá o nosso querido Serginho. Então vou estar contando aqui um pouco da sua história, depois passar aí umas fotos antigas, né, que até nos surpreenderam de tão antigas que são. Sérgio Augusto Martins nasceu na cidade de Sorocaba, no dia 6 de julho de 1946. Veio para Votorantim em setembro de 1967. Sérgio iniciou sua carreira futebolística na década de 1960, quando jogava no Paulistinha, equipe que pertence ao bairro Barcelona. Após isto, jogou pelo Canto do Rio Acima, clube que também pertence ao Barcelona, e por fim no Clube Atlético Barcelona. Sérgio também jogou pelo Juvenil do Estrada, que na época tinha como atleta Marinho Pérez e Aranha, quais se profissionalizaram em equipes de renome no interior de São Paulo. Já no primeiro semestre de 1967, Sérgio disputou o campeonato amador pelo ADV Votocel, vendo a oportunidade de jogar junto ao atleta Marco Antônio, que se profissionalizou e jogou no Sport Clube Corinthians. Já no segundo semestre, passaram a jogar no clube Atlético Votorantim, e onde logo após, Marco Antônio teve sua breve passagem no clube de São Bento e passou a jogar no Paulista junto com o Serginho até 68. Em 1969 foi jogar no Corinthians, tendo uma passagem de 3 anos, qual era disputado o Campeonato Amador de Votorantim. Em 1970 foi jogar no Rio Acima, ano em que foi convidado para disputar o Campeonato Varziano de Sorocaba, no qual foram campeões do referido campeonato, onde o jogo final era contra o Barcelona de Sorocaba, que contava somente com profissionais, e com Tuca, que ainda não tinha se profissionalizado. Entretanto, neste jogo aconteceu um dos fatos mais importantes de sua vida, diz Sérgio. Eu estava atuando como lateral direito, marcando Celinho, e um dos melhores jogadores do Bahama, ponta esquerda, que trabalhava com duas pernas, não era só uma. Primeiro tempo 0-0. Começa o segundo tempo e aos 5 minutos de jogo, o ponta esquerda, que eu marcava, foi cruzar um escanteio e fez um gol olímpico. Já no intervalo, de 10 para 20 do tempo, o nosso treinador tirou o centroavante, Toninho Munhoz, e colocou o Rubinho, que era lateral, mas foi para frente. Após o sofrimento de ter tomado o gol, começou a descer para o ataque tentando ser mais um. Foi quando, aos 20 minutos, joguei uma bola para o gol do Bahama. A mesma pegou em uma das redes. Foi quando veio a ordem de eu ir para frente e o Rubinho vinha para a lateral. Aos 29 minutos do jogo, marquei o gol de empate. Aos 30 minutos, fiz o segundo gol, virando o jogo para 2-1. Acabamos sendo campeões do Varziano Sorocaba em 1971. A Secretaria de Esportes convidou o CA de Votorantim, Clube Atlético, para disputar no mesmo campeonato varziano de Sorocaba. O Clube Atlético, que ficou vice-campeão, depois nunca mais convidaram as equipes de Votorantim para disputar os campeonatos de Sorocaba. Porque as equipes iam lá e ganhavam tudo, né, Serginho? Daí... A partir de 1972, começou a apitar jogos de futebol de campo e depois futebol de salão. Mas o dia 31 de outubro de 1972, ainda jogando pelo Clube do Rio Acima, na inauguração do estádio do Novo Sermag, olha só, hein? Contra o Parada do Alto, foi quando fez o primeiro gol no estádio. Foi ali então onde pôde participar da inauguração, pois era o presidente da Comissão Municipal de Esporte. Então você fez o gol no dia da inauguração do Sermag.
onde o cargo de presidente não era remunerado na época. Em 1978, quando foi trabalhar na fábrica de cimento Votorã, a equipe de Votorã não jogava mais desde que acabou o campeonato amador em 69. Só jogava amistoso. Foi trabalhar na Votorã no dia 2 de outubro de 78, conseguiu formar uma equipe juvenil para disputar o campeonato da Liga Sorocabana de Futebol de Salão. Foram vice-campeões por aí em diante. Começaram a disputar quase todos os campeonatos. Logo depois começou a apitar o futebol de salão, mas era só em Sorocaba e região até então poder começar o curso de futebol de salão. Antes de terminar o curso, ele já apitava jogos da federação, do presidente do Lions de Sorocaba, e apitou na inauguração do ginásio ADC Votorã. Obrigado, vereador Zelão. Em Santa Helena, quando jogaram Votocel e Corinthians Paulista, jogo que acabou no 0-0. Como presidente da Comissão Municipal de Esportes, trouxe para nossa cidade a Copa Arizona e refez o Campeonato do Veterano, que pela primeira vez contou com o nome do campeonato de William de Souza Ferreira, que ainda estava vivo. Depois disso, até hoje, nos campeonatos em nossa cidade, os patronos são somente com pessoas vivas. Como árbitro de futebol, apitou uma partida no aniversário de Votorantim, a seleção de Votorantim contra os veteranos do Corinthians Paulista, com auxiliares Boemia e Bruno, que trabalhavam com sua cunhada no bar da Terezinha, hoje localizado na rua Pedro Fontes, no Rio, acima, em frente ao portão do Sermag. Conseguiu realizar diversos campeonatos de bilhar, campeonatos que duravam de 3 a 4 meses. Em 1997, treinador do EC do Rio Acima e treinador do Floresta. Times que jogou em Sorocaba, Canto do Rio, Barcelona, Universal, Pinheiros, Internacional da Vila Hortência, Juvenil do Estrada, times em Votorantim, ADC Votocel, Clube Atlético Votorantim, EC Corinthians, EC Rio Acima, ADC Votorã, mas a primeira equipe que jogou infantil do Guanabara foi no Curtume. Vale ressaltar que, para finalizar, quando foi treinador do Votorã, jogaram com o Sérgio dois jogadores que fizeram nome em clubes importantes, como Paulão e o Mona. Uma história na questão do futebol, na questão esportiva, bem extensa. Agradeço demais poder homenagear essa pessoa especial, que nós chamamos de nosso querido Serginho. E eu gostaria de mostrar umas fotos antigas que ele nos trouxe. Tirou do fundo do baú, hein, Serginho? Tem um que parece o Weber mesmo, eu vi lá. Eu falei, será que é o Weber jogando? Serginho sempre com bigodinho, né, Serginho? Olha só a arquibancada do estádio, hein, pessoal? Lembrando que nós temos aqui o filho do ex-secretário, João dos Santos, Jesse James, que é o amante do esporte, faz aí um trabalho maravilhoso de resgate da história, né? Tem o projeto futuro que com certeza sairá, mas é graças a todo o trabalho do pai dele, todo o trabalho que ele faz, que é na questão do Museu do Esporte. E com certeza, Jesse, o Serginho vai ter lá o nome dele também. No Museu do Esporte, toda essa trajetória, essa história bonita. Serginho e toda a família, muito obrigado. Eu gostaria de agradecer a presença de todos vocês e dizer que todos nós que somos amantes do futebol, se hoje o futebol e o esporte têm assim, o seu espaço, hoje em Votorantim você teve uma grande participação nisso. Então, Serginho, toda a parte, vereador Weber. Obrigado pela parte, só queria contribuir com o seu requerimento, dizer que o Serginho, ele foi meu técnico de futebol de salão, na Votorã,
Não vou saber precisar a época. Por isso que a Câmara foi campeã agora, né, Eber? E a Câmara foi campeã, graças ao Serginho aí, que parabéns, nos Serginho. Deu os primeiros passos no salão, muito vitorioso naquela época, onde ganhou todos os campeonatos que participou. Parabéns, Serginho, parabéns, Luciano. Deus abençoe a família. Deus continue te iluminando, Serginho. Uma parte, vereador. Toda parte, vereador. Muito boa tarde a todos aqui presentes nessa Casa de Leis e a você que nos assiste logo mais em sua residência no aconchego do seu lar às 20 horas e 30 minutos. Parabéns, Serginho. Parabéns, vereador Luciano, por essa homenagem mais do que merecida. Serginho é um grande amigo de muitos anos, de muitas jornadas. Um cidadão que todo mundo espelha, né? Que a gente pôde... Acho que você apitou muitos jogos de várzea nosso, né? Naquela época eu era muito gago, né? E você, acho que você lembra que você expulsou eu, né? Porque que até eu falar que o cara era culpado, você entendeu mal, achou que eu, né, tinha mandado você, mas não era não, né? Mas você expulsou eu, tudo bem, mas, né? Importante é a nossa amizade, né? Mas viu, mais do que merecido, né? E graças a Deus, hoje, poder estar aqui, né? O Luciano fazendo essa homenagem, e a gente também é recíproco a tudo aquilo que a gente aprendeu contigo. Porque hoje nós estamos aqui representando vocês, e junto com essa família maravilhosa sua, a gente poder partilhar desses momentos, né, alegres, momentos felizes. Por quê? Temos que fazer isso hoje, porque ou amanhã a Deus pertence. Meus parabéns e Deus abençoe você, toda a sua família e amigos, tá bom? Parabéns. Obrigado, Luciano. Obrigado pelas palavras, nobres vereadores. Cedo uma parte, vereador. Toda, presidente. Também quero parabenizá-lo pelo requerimento, pessoa do Serginho. Serginho que também em alguns jogos apitou. Eu, sempre zagueiro, jogador aí, disputava o campeonato aqui da Várzea de Votorantim. E batia nos atacantes lá, mas o Serginho virava os olhos lá e deixava que a bola rolasse. Então comigo foi diferente do Gaguinho. Nunca ele me deu um cartão amarelo e nenhum vermelho. Mas parabéns, Serginho. Serginho também tem uma história, um conhecimento dentro da minha família, qual trabalhou na Votorã, né? Santa Helena. E o Serginho conta que ele sabe o nome de todos que passaram por ali na época, que é ele que trabalhava no RH lá, né, Serginho? Então o Serginho fala, ó, seu nome do seu tio, Euclides, meu pai, Ismael. Então eu conhecia todo mundo lá e também é um grande amigo de toda a minha família, família da parte da minha esposa. Conhece meu sogro que veio a falecer, seu Luiz, Doraci, toda a família. Serginho, que Deus te abençoe, Deus continue te dando bastante saúde aí, continue junto aí aos campos, a tudo que a vida lhe proporciona de bem. Deus abençoe e parabéns, Luciano, pelo requerimento aí à pessoa do Serginho. Concedo uma parte, vereador. Abençoe toda concedo, a família vereador também. Bruno. Concedo. É, o Sérgio, né, grande amigo nosso lá do bairro Rio Acima, ele nunca, apitou que eu nunca joguei bola, né? Mas o Sérgio, além de não só no esporte, era um lutador pelo bairro, né? Eu, todo esse tempo de vereança, ele é um cara que sempre esteve envolvido com a política aqui e sempre procurou trazer benefício à região onde ele sempre morou, tanto do Rio Acima como os bairros ao redor. Então, não só no esporte, mas na parte política também, ele sempre cuidando da nossa região lá. Parabéns, Sérgio. Deus abençoe sua vida e que te dê muita saúde. Da parte, vereador. Toda parte, vereador. Quero parabenizar o vereador Luciano por essa bela homenagem ao grande amigo Sérgio, Serginho, por esse dia, por esse momento, esse reconhecimento com quem contribuiu e contribui muito com a nossa cidade, contribuiu muito com a área de esporte e hoje continua contribuindo com a nossa cidade, Sérgio. Com aí as lutas do dia a dia, com as demandas, sempre está aqui dentro do Consegue, ele faz parte também, é membro do Consegue, está aqui lutando pela população de Votorantim. Deus te ilumine sempre, Sérgio. Parabéns. Parabéns, vereador Luciano. Obrigado, vereador Zelão, a todos os vereadores que utilizaram a palavra para homenagear
o Serginho, o Bruno, o vereador Bruno falou na questão da luta. Eu não esqueci, viu, Serginho, que você falou de um dia o Sermag ia brigar lá uma piscina, né, para atender toda a comunidade, ideia do Serginho. Então, se um dia esse projeto aí sair, tem... Tinha uma piscina lá, Zé? Não era. Ah, a Santa Helena que tem Santa piscina. Helena. Santa Helena. Na Isabel Ferreira Coelho, no parque tinha. Mas lá não. Bom, senhor presidente, não vou me alongar mais. Serginho, muito obrigado. Obrigado por tudo que você fez pelo esporte, que você faz pela nossa cidade até hoje. Parabéns à família também. São essas minhas palavras, não reservo. Em discussão, em votação, aqueles que concordam permaneçam como estão. Aprovado o requerimento especial do vereador Luciano da Silva. Vereador Luciano estará se ausentando do plenário para estar fazendo uma entrega, então, de votos e congratulações aí do requerimento especial ao Serginho. Deus abençoe mais uma vez, Serginho, a você e a toda a sua família, todos que nos acompanham. Presidente, está também conosco nesta tarde a Maria Clara Nicolau Eburnio, aluna do Daniel Verano, que será homenageada pelo Zelão, da oficina de rádio. Seja bem-vinda. Acompanhada da Carla Roberta Abreu Nicolau, que é a mãe. Seja bem-vinda também à nossa sessão legislativa. Requerimento 69/19 do vereador Zelão, que dispõe sobre votos de congratulações com a Rádio Web Votorantim, TV Votorantim, Associação Cultura de Votorantim, Secretaria de Cultura de Votorantim e com as escolas estaduais. Comendador Pereira Inácio, Senador José Hermílio de Moraes, Professor Daniel Verano e aos respectivos alunos, Natália Artuso, Lara Giovana Escatola da Silva, Natália da Silva Trindade, Manuel Luiz de Albuquerque, Carlos Diego de Jesus Inácio, Alex Azevedo dos Santos, Luiz Felipe de Oliveira, Lucas Tadeu Petarnella, Maria Clara Nicolau Eburnio, Laura Beatriz Cardoso Basto, pela participação no pioneiro projeto Oficinas de Rádio. Em discussão, tem a palavra vereador Zelão. Boa tarde, nobres vereadores. Boa tarde a todos aqui presentes. Uma boa noite para aqueles que logo mais vão nos acompanhar através da TV Votorantim. Nessa tarde é com muita honra, muita alegria que eu posso estar fazendo essa homenagem, né, a todos envolvidos nesse projeto da Oficinas de Rádio, né, que é aqui de Votorantim, onde essa primeira turma... desses alunos estão tendo essa formação, que passaram por esse projeto, qual tive conhecimento, e um projeto maravilhoso. E que Deus ilumine que esse projeto não para. Né, a todos os que estão envolvidos, não deixar esse projeto morrer. Esse projeto é um projeto que vem dar uma oportunidade aos nossos jovens, dar uma oportunidade dos nossos jovens a se conhecerem, saber de como é uma vida atrás... né, do microfone, trabalhar numa rádio. E isso muitos destacaram, todos vocês aí se destacaram, então hoje aí, né, tiveram essa formação representando a sua escola. Eu gostaria que passasse um vídeo, gostaria que colocasse esse vídeo para os nobres vereadores, para aqueles que estão nos assistindo também. Zelão, tem uma pessoa acompanhando o seu requerimento também aqui. Cacá Martins e Regina Maria. Obrigado pela presença. Insurgentes! Olá, ouvintes da Rádio Votorantim. Meu nome é Lara e hoje estamos apresentando o programa Insurgentes com... Natália Artuso e Natália Trindade. Insurgentes! Estou com a professora Gabi de Matemática. Então é isso, pessoal. Dia 31 de outubro irá ter esse festival aqui na Escola Comendador Pereira Inácio. De onde surgiu a ideia do festival? Cara, a ideia do festival, ela surgiu... Natália, quem te motivou a participar desse festival? O professor Matheus soltou essa ideia dentro da sala de aula. Então, minha expectativa para esse festival é que atinja o maior número de pessoas. Muitos alunos que eu nem sabia que tocavam... violino, por exemplo, vão trabalhá-lo. Logo, logo voltamos com o nosso programa Insurgente.
Você está ouvindo o programa... O Outubro Rosa foi criado no início da década de 1990 pela Fundação Susan G. Essa história conta a vida de um homem violento. Fala, Carlinhos! Aqui é o aluno Carlos da Escola Comendador Pereira Inácio, colaboração da comunidade e de todos. Você está cheio de expectativas, né? Obrigado, Rebeca. Obrigada, eu. E aí, galera, tô aqui com o aluno Vitor. A pôr os instrumentos, organizar para não sair nada de errado. Pegar o projeto bruto e transformar ele no, que nem um processo do ouro. Você pega o ouro, derrete, forja ele. Bom, então, galerinha, esse foi o nosso programa. E meu nome é Lara. O meu é Natália Artusa. Natália Trindade. Espero que vocês tenham gostado do nosso programa. Escola Estadual Comendador Pereira Inácio. Queremos falar para o mundo o que há dentro da gente. Insurgente! O mundo precisa ouvir os jovens. O mundo precisa de uma nova geração. Eu sou o Alex. Eu sou o Lucas. Eu sou a Maria Clara. E eu sou o Luiz. E nós somos o Nova Geração. Este é um projeto administrado pela Rádio Votorantim, em parceria com a Secretaria de Cultura, Turismo e Lazer da nossa cidade. Eu sou o Alex e no programa de hoje traremos cultura, esporte e as músicas mais tocadas do momento. Neste primeiro momento, iniciaremos o programa falando sobre o Setembro Amarelo, celebrado oficialmente no dia 10 de setembro, o Dia Mundial de Prevenção ao Suicídio. O mês de campanhas e cartazes amarelos. Pessoas se dão conta de que o próximo precisa de ajuda. E o repórter Luiz Oliveira preparou uma matéria especial sobre o assunto, entrevistando também o psicólogo e psicanalista Paulo Gonzalez. Vamos ouvir. Você está no programa Nova Geração, um projeto dos alunos da Escola Estadual Daniel Verano. Meu nome é João Augusto, eu sou aluno do Daniel Verano e eu gostaria de pedir a música Chandelier, da cantora Sia. Você está ouvindo Nova Geração. Fique ligado que logo teremos Nelsinho Toledo, um dos maiores colecionadores de Super 8 do Brasil. Ele falará um pouco sobre cinema e todos os seus conhecimentos aqui para a gente na Rádio Votorantim. Eu sou o Alex. Eu sou o Lucas. Eu sou Maria Clara. E eu sou o Luiz. E nós somos o Nova Geração. Olá, galerinha, eu sou a Lara Beatriz, do Senador, e eu estou no programa Senagem, aqui na Rádio Votorantim, junto com a Secretaria de Cultura de Votorantim. Sentimento seu nenhum, te amo e você nem tchum. Lembra a gente no começo, da minha língua dando voltas no seu beijo. Sentimento seu nenhum. É muito bom estar aqui, é um universo que eu gostaria de conhecer, um universo que eu gostaria de trabalhar, principalmente. É muito importante para mim estar aqui, realmente, conhecer um pouco mais, conhecer pessoas novas que esse curso ofereceu. Ele também veio de baixo e subiu, está crescendo cada vez mais por cima. E eu sempre gostei de música, desde quando eu me entendo por gente. Eu sempre gostei de música e um dia veio na minha cabeça de aprender violão. Meu pai comprou o violão pra mim e ele ficou, acho que uns 2 anos parado, depois que eu fui aprender a tocar, depois que eu consegui uma aula de violão. Antes de eu começar a tocar violão, eu já escrevia música. E eu fico pensando em nós, te procurando, ouvindo o som da tua voz. E eu fico pensando, de repente cê me ganhou. Por aqui só tem tu, amor. Coração só tem tu, só tem tu. De repente cê me ganhou. Por aqui só tem tu, amor. Coração só tem tu, só tem tu. Programa Senagem. Tô aqui com a vice-diretora Patrícia, da Escola Senador, e ela vai responder algumas perguntas que a gente fez no curso do rádio.
E, Patrícia, o que acha da implementação de mais oficinas na escola? Estamos encerrando mais um programa Sinagem. Obrigada, Aninha. Obrigada, Cacá. Obrigado. Obrigada, Rádio Andrandim. Muito obrigada, Secretaria da Cultura também. E esse foi mais um programa Sinagem. Eu sou Laura Beatriz. Essa homenagem que estão fazendo é muito, com muita honra mesmo. Eu quero aqui, né, dos responsáveis, os idealizadores desse projeto, com a parceria, né, uma justificativa que nós fizemos aqui apresentando, com a parceria entre Prefeitura de Votorantim, Associação Cultura de Votorantim, Secretaria de Cultura de Votorantim e Rádio Web Votorantim. O objetivo do projeto foi resgatar a arte do rádio e desenvolver a ferramenta de promoção cultural através de notícia. Obrigado, vereadores. Através de notícias, música e uma agenda cultural do município. As aulas foram divididas em encontros durante a semana, entre teóricas e práticas, iniciadas no Aquário Cultural da cidade e sequenciada no estúdio da Rádio Votorantim. Os encontros entenderam os alunos de 13 escolas estaduais diferentes, sendo elas Comendador Pereira Inácio, Daniel Verano. Os estudantes foram selecionados pelas próprias escolas. As próprias escolas selecionaram esses alunos e de acordo com o perfil para a área de rádio. O início das aulas se iniciou em agosto e o final foi em outubro. Os idealizadores desse projeto, quero muito aqui novamente parabenizá-los. Agradecer pelo que vocês estão fazendo pelo jovem da nossa cidade. Que Deus ilumine muito vocês. Vamos aqui, o Érito Kermes, através da Rádio Web, a TV Votorantim, Nelsinho Toledo, ex-secretário de Cultura e Turismo e Lazer de Votorantim, a Secutor, professores voluntários, que são esses guerreiros. Professores, que Deus ilumine muito vocês, por vocês passarem a sabedoria, o conhecimento de vocês a estes jovens. A Ana Maria Fonseca, Deus te ilumine muito, Ana Maria. Você é uma menina que eu admiro pelo seu trabalho que você vem em frente ali à Rádio Web Votorantim, da TV Votorantim ali. Parabéns. Carlos Alberto Gonçalves, Cacá Martins, que Deus te ilumine, Cacá. Você é uma pessoa que tem muito contribuído com a nossa cidade, é um excelente profissional do rádio, que tem aí, está contribuindo com essa juventude da nossa cidade. Luciana Lopes e o Érito Kermes, que Deus ilumine muito vocês por esse projeto, que Deus ilumine a todos os envolvidos, toda a equipe da cultura, em nome do Cortês, de todos que compõem o setor de cultura, que apoiaram, que deram esse incentivo, essa parceria para realizar esse trabalho maravilhoso com esses alunos, que nós podemos ver aqui nesse pequeno vídeo. Mas vocês demonstraram muito, né, o que vocês vieram aqui e fizeram a diferença e estão fazendo a diferença na nossa cidade. E vamos pedir a Deus para que Deus dê a força a vocês, para que vocês continuem, Cacá, dando essa oportunidade a esses jovens, que os diretores das escolas, que participem todas as escolas, que tenham a oportunidade das demais escolas participarem. Ficamos sabendo que teve as demais escolas inscritas, mas foi afunilando outras escolas, daí o pessoal foi saindo, não teve a participação, mas ficaram vocês aqui, das escolas aqui citadas, das escolas que vocês estão representando. Acho que vocês, é um orgulho, como é um orgulho para nós aqui, principalmente para esse vereador, eu tenho orgulho de vocês estar contribuindo, de fazer esse trabalho, de dedicar o momento de vocês, a nossa querida lá, a menina cantora, né? Você viu, deu uma aula lá de canto lá na rádio. Parabéns, que Deus te ilumine, que te dê muito sucesso a você. Então, e que não pare, é isso daí, vereador Heber, que esse projeto é a primeira turma de muitas,
porque esses profissionais que estão envolvidos, ali eles têm a capacidade, essa parceria, junto com a Secretaria, junto com a Prefeitura Municipal, juntamente com a Secretaria de Cultura, Cortês, não deixa esse projeto morrer. Resgata, vai lá, foram esses jovens, essa primeira turma, com certeza a próxima vez vai ter mais jovens aqui, porque vocês passam a ser a referência e ser o espelho para as demais escolas, até mesmo para os amigos das suas escolas. Com certeza já tem mais alunos se manifestando o interesse de participar também. Então, que Deus abençoe muito vocês, ilumine muito vocês. E olha, parabéns, eu fiquei emocionado aqui de ver, Ana, parabéns pelo seu trabalho, que você é uma guerreira ali, em seu nome, todos os professores, todos envolvidos, Ana, nesse projeto maravilhoso. Quando a gente conheceu esse projeto, não tem como não fazer homenagem a esse jovem tão merecedores, vereadores, que são os alunos que estão fazendo a diferença dentro das escolas. Tem a palavra o novo vereador Heber. Obrigado pela parte. Parabenizar a Vossa Excelência pelo importante requerimento. A gente fica feliz de ver essa juventude sadia aí, buscando conhecimento, buscando, pelo vídeo deu para perceber que está fazendo o que gosta. E eu queria destacar, vereador Zelão, duas situações, né? Uma que a gente percebe a criatividade da Secretaria de Cultura. A gente vê que é o penúltimo, acho que, o orçamento, se não for o antepenúltimo, é o penúltimo orçamento da pasta. E com criatividade, o que vem fazendo, vereador Bruno, a Secretaria de Cultura? Isso é importante destacar. E também, através da rádio, o Cacá, entre outros, destacar aqui na pessoa do Cacá e demais aí, essa parceria. Ou seja, não tem dinheiro, faz parceria. É isso que é importante. É isso que muitas das vezes a gente fala para a administração, que hoje tudo é parceria. A gente sabe que não tem dinheiro, mas tendo bom relacionamento, tendo bons projetos, com certeza é o que nós estamos vendo hoje. Parabéns, que Deus abençoe a todos aí. Concede uma parte, Zelão? Sim, nobre vereador. Parabenizando as palavras do vereador Heber, dando sequência. E uma coisa importante é incentivar a juventude, incentivar os adolescentes que estão vindo aí, a gostar de rádio, a querer ser locutor, vereador Heber. Porque se você conversar com a juventude, com as crianças de hoje, os jovens adolescentes, poucos vão falar que quer ser locutor, quer ser radialista. E está aí o incentivo da TV Votorantim, da Secretaria de Cultura, de colocar aí a vontade de vocês seguir essa carreira, por que não? De trabalhar na rádio como profissão. E nós não vemos muita opção, pode-se dizer assim, mas que não se acabe, né? A rádio possa nunca se acabar. E vem vocês aí, quem sabe, trabalhar numa Band FM futura, em rádio em São Paulo, em rádios grandes aí, e ter sucesso. Então, parabéns à TV Votorantim pelo incentivo, né? Como se fosse um estágio aí, dando oportunidade, à Secretaria de Cultura e vocês fazendo esse trabalho brilhante lá. Parabéns. Então, para encerrar aqui também, eu quero, né, novamente parabenizar a todos os alunos da Escola Comendador Pereira Inácio, Natália Tuzzi, Lara Giovanni Scatola da Silva, Natália da Silva Trindade, Manuel Luiz de Albuquerque e Carlo Diego de Jesus. Inácio, professor Daniel Verano, o Alex Azevedo dos Santos, Luiz Felipe de Oliveira, Lucas Tadeu Pertanella, e Maria Clara Nicolau, da Escola Senador José Emílio de Moraes, Laura Beatriz Cardoso Bastos. Que Deus ilumine muito vocês. Como aqui, né, foi dito, essa parceria construída pela TV Votorantim, através do Eriton Kermes, da Mônica, que está aqui, a Mônica acho que estava aqui, saiu, a Mônica. Mônica, leva um abraço para o Wellington. Que Deus ilumine muito vocês por esse projeto em conjunto com a Secretaria de Cultura da nossa cidade. E que Deus ilumine vocês, como o vereador Bruno falou, né, nada no futuro vocês estão aí trabalhando numa rádio, ou até mesmo, hoje tem várias outras formas, hoje tem muita rádio web, né? Vai rádio web, quem sabe vocês criarem a própria rádio web de vocês. Vocês têm tudo para isso. Que Deus ilumine muito vocês. Parabéns pelo que vocês fizeram, pela apresentação de vocês aqui
né, através do vídeo, que foi ótimo conhecer esse trabalho de vocês. Cortês e Mônica, não deixa esse projeto morrer. Que Deus ilumine vocês, os professores, muito obrigado que vocês fizeram por esses alunos, porque sem vocês, se vocês não dedicassem o tempo de vocês, seria difícil hoje nós estar aqui com esses alunos aqui, representando as escolas aqui citadas. Que Deus abençoe vocês e obrigado, os vereadores. Em discussão, em votação, aqueles que concordam permaneçam como estão. Aprovado o requerimento especial do vereador Zelão. O vereador Zelão estará se ausentando do plenário para fazer a entrega aí de homenagem a todos vocês. Que Deus abençoe a cada um, esteja capacitando, dando sabedoria, muita saúde. Deus abençoe a todos. Requerimento especial número 070 do vereador Alisson Andrei Pereira de Camargo, presidente Lilo, que dispõe sobre votos de congratulações pelos 68 anos da Igreja do Evangelho Quadrangular no Brasil e ao bispo Darcy Borba. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra, vereador. Eu gostaria que contasse em ata, eu vou ter que dar uma saidinha, né? É mais ou menos de uma meia hora, e eu vou estar retornando assim que eu resolver o meu probleminha particular da gente aí, tá bom? Licença, vereador Gaguinho, se possível obrigado, voltar, que após a sessão nós teremos uma votação no prorrogamento do projeto de lei. Correto. Extraordinário. Acho que no prazo de uma meia hora aí, tá bom? Tá muito ótimo. Obrigado, viu? Será registrado em ata. Em discussão, eu peço palavra aqui mesmo, esse requerimento a qual eu protocolei é para a Igreja do Evangelho Quadrangular, na qual nós vamos estar fazendo essa homenagem aqui no plenário da Câmara Municipal, agora no próximo dia 25 de novembro, às 19 horas. Então, peço que para estar colocando em votação e, se aprovado, para nós estarmos fazendo a realização, vai ser entregue a homenagem no plenário, segunda-feira, próxima noite. Em discussão, em votação, aqueles que concordam permaneçam como estão. Aprovado o requerimento especial da minha autoria. Requerimento 318/19 do vereador presidente Lilo, questionando o senhor prefeito se é de conhecimento da administração pública o número de crianças acometidas pelo câncer no âmbito do nosso município. Se existe em nosso município algum programa de prevenção de câncer infantil, se há produção e elaboração de matérias de divulgação visando a socialização de informações e das ações de prevenção do câncer infantil, se existe a possibilidade de desenvolver nas escolas da rede municipal projetos similares para integração e conscientização das crianças e seus pais, que contribuam com o processo de informação, comunicação e educação com relação à prevenção do câncer infantil. Em discussão, peço a palavra, peço ao vereador Ita, que assuma os trabalhos enquanto estiver discutindo aqui o nosso requerimento. Não, senta lá. Senta e tire foto. Senhor presidente, nobres vereadores, venho nesta tarde estar com um requerimento questionando ao nosso poder executivo, ao senhor prefeito, na qual nós temos uma outra luta nesse mês de novembro. É de conhecimento, se não de todos, também desta casa, que o novembro já existe uma luta a qual nós temos divulgado, principalmente aqui a Câmara, que é o Novembro Azul, que é a luta aí, a orientação à prevenção do câncer de próstata ao homem. Mas também nós não podemos deixar essa luta, uma luta que acontece exatamente no dia de amanhã, dia 23 de novembro, que é também o Novembro Dourado, que é a luta contra o câncer infantil e juvenil. Nós sabemos que muitas famílias com seus filhos, aqui as crianças, têm enfrentado essa doença, e ainda enquanto bebê, ou na juventude,
tem enfrentado a luta contra o câncer, esse câncer que ataca as crianças. Então, este vereador, tendo contato com várias famílias, e famílias estas nos procurando, buscando ainda mais auxílio do nosso município, orientações nas escolas a respeito do câncer infantil. Nós sabemos que as crianças debilitadas, como ficam, a família toda, muitas vezes tem que estar acompanhando essas crianças quando estão internadas nos hospitais. Graças a Deus, nós temos aqui na cidade vizinha um hospital que é referência do nosso estado, da nossa região, que é o GEPASSE, que luta aí contra o câncer infantil. Mas nós sabemos a luta não somente da criança, mas também da família, vereador Luciano. Quantas famílias, mães, têm que estar passando dias, meses, o tempo todo ao lado da criança no hospital. E famílias têm nos procurado porque o poder executivo aqui da cidade de Votorantim não tem dado apoio a essas famílias. Muitas vezes faltam a elas um transporte, muitas vezes para a mãe estar indo e voltando para estar com a sua criança que fica internada aqui no GEPASSE, na cidade de Sorocaba. Famílias carentes que não têm condições e estão enfrentando essa luta. Então, este vereador, como tantos outros desta Casa de Lei, que tem levantado a bandeira em favor da saúde, tem lutado em prol dessas famílias que têm enfrentado essa doença, eu venho nesta tarde, através do meu requerimento, estar questionando o Poder Executivo, quais as ações que a Secretaria da Saúde tem tomado em relação ao câncer infantil daquelas famílias votorantinenses que têm os seus filhos acometidos por essa doença. Também questiono aqui o secretário, a Secretaria de Educação. O que a Secretaria de Educação aqui do nosso município tem feito? Quais os programas que tem atuado na orientação para estar tratando a respeito dessa doença? Quantas crianças tem lá, através das quimioterapia, radioterapia, os seus cabelinhos caem? E aí, a criança, ela já tem a alta, porém, ela tem a vergonha de estar indo à escola, porque ela não tem o seu cabelo. E aí a mãe busca, muitas vezes, sem alternativa nenhuma, sem recurso, peruquinhas para as meninas, para os meninos, para estar evitando, às vezes, as outras crianças estar rejeitando, então, tirando sarro, fazendo chacotas com as nossas crianças. Eu não veio agora aqui à minha mente, vereador Bruno Martins, de um fato de uma criança que, se não o mundo inteiro viu essa imagem de um cantor de funk aí, que fez uma brincadeira com uma criança que estava em tratamento de câncer num parque de diversão nos Estados Unidos, na Disney. E ele brincou e tirou sarro dessa criança. E foi nítido a repercussão, a comoção do mundo inteiro em relação à atitude dessa pessoa, porque nós podemos ver naquele vídeo o constrangimento daquela criança quando ela percebeu que alguém estava gozando, estava tirando sarro, estava brincando, estava virando, fazendo dela, da imagem dela, uma chacota. E as nossas crianças aqui de Votorantim, que vai até a escola nessas condições, muitas vezes com uma peruquinha para esconder ali o seu tratamento. O que o Poder Executivo tem feito em relação a isso? O que o Poder Executivo tem aplicado junto à Secretaria da Educação para estar orientando os professores, fazendo reuniões com os pais que têm essas crianças? Então fica a pergunta deste vereador nesta tarde. O Poder Executivo, ele sabe quantas crianças hoje, quantas famílias estão passando por essa luta dentro dos seus lares com a questão de ter o seu filho ou a sua filha no tratamento do câncer?
quais ações a ser tomada. Nós preparamos aqui, a minha assessoria, dois vídeos, são rápidos para que nós possamos estar entendendo um pouco mais a respeito dessa doença. Obrigado, vereador Luciano, vereador Zelão, que é a respeito do Novembro Dourado. Olá, eu sou Marcela, sou oncologista pediátrica e trabalho com crianças com câncer. O câncer da criança não tem como a gente prevenir como o câncer do adulto, e sim como fazer o diagnóstico precoce. Então é muito importante que os pais estejam atentos a observar o seu filho, qualquer sinal diferente que o seu filho não está bem, levar ao pediatra. Os cânceres mais comuns são a leucemia, o tumor do sistema nervoso central e os linfomas. Ocorrem também tumores abdominais, em que a criança pode ter um aumento do volume da barriguinha e que a mãe pode perceber num banho. Tumores ósseos, então a criança tem um aumento de volume ósseo precedido de dor, então a criança que está sempre se queixando de uma dor na perna, de uma dor no braço, então os pais têm que ficar atentos a esses sintomas também. O câncer infantil, na grande maioria das vezes, ele não tem um componente genético familiar. Em raras vezes, essa criança pode fazer parte de uma família que tem uma alteração genética, que tem uma predisposição ao câncer. Aí sim, esse paciente, a gente vai fazer uma investigação e um acompanhamento diferente das demais crianças. Mas de maneira geral, todas as crianças, o câncer é o acaso. Eu peço também aos pais que fiquem perto de seus filhos, observem eles, percebam se eles estão com uma febre, se estão com uma dor, se eles estão mais chateados. Às vezes a doença aparece de uma forma muito sutil e uma forma muito simples. São os pais, muitas vezes, que percebem que a criança está doente. Então, se a gente fizer o diagnóstico precoce, podemos salvar muito mais vidas.
Minha assessoria preparou esses dois vídeos, um explicativo de conscientização e um outro mostrando o amor, que o amor ele vence o medo. Uma coisa que eu, enquanto obrigado, Zelão, que tinha sido tempo, pastor Luiz Carlos, uma coisa que eu, enquanto vereador que aqui estou, legislador dessa Casa de Leis, nós sabemos e temos a consciência que a nossa cidade é uma cidade rica em arrecadações. A cidade de Votorantim é uma cidade rica em arrecadações. O que precisa é investimento na área da nossa saúde. Eu já cheguei a receber aqui famílias buscando uma cesta básica, porque tinha gastado todo o seu dinheiro, vereador Ita, com medicamentos que são caríssimos, tratamentos, e não tinha algo para comer, buscando apenas uma cesta básica para estar sustentando a sua família. Então é necessário que o Poder Executivo olhe para essas questões. Estar investindo na orientação. Estar praticando aquilo que todos nós esperamos, que é o amor. E o amor ele vem através de uma boa gestão. O amor ele vem através de pessoas que saibam aplicar o dinheiro que é público nas questões necessárias do nosso município. Então, nesta tarde, vereador, pastor Lilo, eu venho trazer esse requerimento questionando ao senhor prefeito para nós também estarmos levantando esta bandeira na tarde de hoje, que se comemora amanhã, dia 23 de novembro, o Novembro Dourado, que é a luta contra o câncer infantil e juvenil. Essas são as minhas palavras e reservo meu tempo se necessário. Em discussão, em votação, aqueles que concordam permaneçam como estão, aprovado. E peço para o senhor presidente que assuma os trabalhos novamente. Requerimento número 319. Requerimento número 319 do vereador Luiz Carlos dos Santos, questionando o senhor prefeito sobre a possibilidade de criar um grupo de estudo visando a elaboração de uma legislação que, a exemplo de outros municípios, conceda incentivos a título de ressarcimento total ou parcial de despesas às pessoas físicas e jurídicas que promoverem o licenciamento ou a transferência de veículos automotores em nosso município. Questiona também se a administração pode informar qual é o número de veículos emplacados em Votorantim e que são tributados pelo IPVA e qual é o valor anual arrecadado. Em discussão, tem a palavra o vereador pastor Dr. Luiz Carlos. Boa tarde a todos e a todas que nos acompanham presencialmente, aqueles que nos acompanham pelas redes sociais e os que vão nos acompanhar logo mais à noite pela TV Votorantim. Obrigado pela presença de todos. Senhor presidente, nobres pares, eu estou trazendo aqui a discussão, um requerimento, que é uma sugestão, inclusive, que com relação ao incentivo fiscal. Muitas pessoas me questionam, porque vários requerimentos da minha autoria dizem respeito ao incentivo fiscal. E há uma discussão muito grande no direito tributário do que é incentivo e aquilo que é renúncia fiscal. Renúncia fiscal é proibido pela lei, né? Então, você, o gestor, o executivo, o presidente de uma Câmara, o presidente, o prefeito, ele não pode renunciar tributos. Por melhor que seja, não pode, isso está na lei. Ele cai na ação de improbidade administrativa, tudo bem. E aí, como é que você vai fazer, então, para que você incentive as pessoas a arrecadar mais? Você cria um projeto de incentivos fiscais, para que as pessoas possam consumir mais, arrecada mais. As pessoas investem mais, logicamente, a cidade, o Estado, a União, arrecada mais tributos. Essa minha sugestão aqui, senhor presidente e pares, é em relação ao imposto sobre a propriedade de veículos automotores, que é o nosso IPVA. A lei diz que todo veículo com menos de 20 anos deve pagar todo ano um tributo, que é o IPVA, de 4% baseado no valor de mercado que é oferido pela
a FIPE, pela tabela FIPE. E aí o município recebe desse dinheiro a metade. Pois bem, você paga o seu IPVA de R$ 1.000, depois de um certo tempo, esse dinheiro vem para os cofres da nossa cidade, R$ 500. O que está acontecendo? Algumas cidades, alguns gestores, tiveram uma excelente ideia. O IPVA ele só pode vir para a minha cidade se o meu carro estiver registrado e licenciado aqui. E muitas pessoas, vereador Luciano, vereadores, elas têm por hábito morar em Votorantim e registrar o seu veículo em Sorocaba. Às vezes, empresas registram em outros lugares, agora não tanto, mas houve uma época de guerra fiscal. As pessoas, todas as empresas gostavam ou faziam os seus registros em Curitiba, porque era menor a alíquota. Vai para outro estado, é uma questão, esse imposto é estadual. Então, o que nós estamos sugerindo? Que quando você incentiva você a transferir o seu veículo, porque para transferir o veículo, você não pode chegar lá e falar, eu moro, você tem que levar documento. Você transferindo o seu veículo, você vai gastar hoje entre R$ 200 e R$ 300, que é o valor de transferência de veículo. O que é incentivo ao projeto de lei que eu estou sugerindo ao senhor prefeito que traga para cá? Eu não posso apresentar esse projeto de lei, porque é vedado ao vereador trazer projeto de lei com relação ao tributo, sabe? Então, eu tenho muita vontade. O único caminho que tem que fazer é o caminho do requerimento para incentivar, sugerir, para que ele se desperte a fazer isto. Pois bem, então a minha ideia, vereadores, era que a prefeitura, a nossa cidade, incentivasse as pessoas que trouxessem os seus veículos para cá. Principalmente quem mora aqui e está com licenciamento de outra cidade, registro de Detran de outra cidade. E que esse valor possa ser ressarcido da despesa, R$ 200, R$ 300, ou todo, ou a metade, vai depender do projeto de lei, para que incentive. Não é renúncia, por quê? Se você está recebendo 1.000 num ano, e você traz o carro para cá, e que devolva 200, você ganha 800, e o outro ano você vai ganhar 1.000, porque você não vai precisar depois fazer de novo esse incentivo fiscal. Então, eu estou fazendo esse questionamento, que na prática funciona mais ou menos como eu disse aqui, o valor da transferência. E estou perguntando para o nosso prefeito, para o senhor prefeito, o número de veículos emplacados aqui em Votorantim e que são tributados pelo IPVA e qual o valor anual arrecadado. Porque, vereadores, nós estamos procurando, foi dito aqui, que nós precisamos de recursos, precisamos mesmo. E foi dito aqui também, num projeto que foi apresentado aqui no requerimento especial, eu acho que o vereador Heber foi muito feliz quando disse que quando você não tem recursos, você tem que ter criatividade, parceria, né? Então, a gente tem que ficar encontrando meios para que a gente possa suprir a necessidade do nosso município. Porque todo mundo reclama, nós reclamamos, você reclama, todo mundo reclama. E é natural, faz parte da cidadania isso. Agora, nós temos que encontrar caminhos para que as pessoas façam uma gestão proba, uma gestão honesta, que as pessoas cuidem do nosso dinheiro, que as pessoas invistam o dinheiro do cidadão bem e que as pessoas... Obrigado, senhor. Desfrutem desses recursos. Porque tudo que você tem que fazer é para o bem comum, para o bem das pessoas, uma melhor escola e tal. Então, eu trago essa discussão. É uma matéria que você pode ver várias cidades grandes já estão fazendo, cidades pequenas e médias também. E é uma forma da gente encontrar um caminho para dar um incentivo fiscal. E eu considero que não é renúncia fiscal, porque tira agora e devolve depois. Então, eu acho que é um incentivo fiscal. E nós estamos buscando, tanto é que daqui a pouco a gente vai estar discutindo, vereador Heber, a prorrogação de um plano aí, do programa de parcelamento, né, para arrecadar. As coisas não estão fáceis. Eu agradeço a atenção de todos e reservo meu tempo se necessário. Em discussão, em votação, aqueles que concordam permaneçam como estão. Aprovado o requerimento do vereador pastor Dr. Luiz Carlos. Requerimento número 320 do vereador Heber de Almeida Martins, solicitando o senhor prefeito, bem como as Secretarias Municipais de Educação, de Governo e de Planejamento e Desenvolvimento, para que informe se a cobertura da quadra MF Professor Oscar Bento Mariano do bairro Jardim Tatiana encontra-se no cronograma de obras e se há possibilidade de informar a previsão para a realização do serviço, para qual finalidade foi destinada a verba de R$ 200.000, conseguida através de emenda parlamentar pelo ex-deputado Raul Marcelo. E pede informações correlatas. Em discussão, tem a palavra o vereador Heber. Presidente, vereadores, mais uma vez, boa tarde a todos. Trago novamente, senhor presidente, não gostaria, sinceramente,
mas novamente estamos discutindo aqui ou debatendo a questão da quadra do Jardim Tatiane, da escola Oscar Bento Mariano. Uma escola, diga-se de passagem, até um pouco antiga, mas eu acredito que é a única escola ainda de ensino fundamental que não tem a sua cobertura. Tem a quadra, não é de um tamanho oficial, nem chega perto de uma quadra oficial, mas ainda não tem a cobertura. E nós estamos falando aqui de uma questão de aprendizado, de uma questão de exercícios físicos e uma questão também de saúde pública. As crianças ficam expostas às intempéries do tempo, ou seja, quando está frio não tem como brincar, calor, excesso demais de calor, não tem como ficar. Chovendo não tem para onde ir, tem que ficar dentro da sala de aula, porque nós não temos uma cobertura na quadra. Muito se disse de uma emenda do deputado, do ex-deputado Raul Marcelo, até a presente data não chegou, fizeram uma propaganda muito grande desse valor, vereador Luiz, de R$200 mil, até agora não veio, e também o município também, sempre dizendo nas respostas que iria fazer, e até a presente data não foi feito. Então, senhor presidente, eu acredito que é a última vez que eu trago essa proposta para discussão. Já levei também para o nosso secretário de Desenvolvimento e Governo. Né? Eu acho que tem algumas fotos aí para a gente estar passando. Também ao secretário de Educação, que também entende da necessidade, sabe que realmente precisa fazer algo, mas até a presente data não foi disponibilizado recursos. Está fácil aí? E conversando com os responsáveis da escola, sentem muito essa necessidade, porque até os trabalhos que realmente precisam ser feitos, olha ali, tá, acho que se der para ampliar um pouquinho, Mion. A gente percebe que estão fazendo educação física e um sol muito forte. E olha a dificuldade dos alunos, né? Ali tem alguns toldos rasgados também. E olha a criançada no sol quente, fazendo educação física, ou seja, no intervalo do recreio. Tem uma outra foto, acho que no começo, que mostra as crianças na sombra, brincando na sombra, achando, olha lá, ó, achando uma sombra para poder brincar. Acho que tem mais uma foto. Tem mais uma. Mais uma. Ali, ó. Ali tem uma sombra também, onde o professor fazendo educação física. Segura um pouquinho, meu, uma antes. Acho que passou. Só para destacar aquela foto, onde o professor leva as crianças para a sombra para poder fazer os exercícios, né, com as crianças. Bom, enfim. Eu acho que está na hora, vereador Zelão, de a gente tratar essas crianças, tratar os munícipes, aquele pessoal com dignidade, com carinho, com respeito. São mais, acredito que mais de 300 crianças, né, Gabi, que passam por ali. Imagine não ter um espaço para fazer as suas atividades físicas. Então, eu acho que olha lá, só dá uma parada nessa foto, se puder ampliar, eu agradeço. Tem como? Mas ali acho que já dá para perceber que o professor ele está exposto ao sol e colocando as crianças embaixo da árvore para que possam ter ali uma sombra, né? Para poder fazer ali a educação física. Eu acho que... Obrigado, vereador Luciano. Eu acho que seria isso. Tem a parte, vereador Zalão.
Sou. Vereador Heber, quero parabenizá-lo por requerimento da Vossa Excelência, porque é uma vergonha que está ocorrendo na nossa cidade, vereadores. Já faz 10, 11 anos que eu estou aqui, nessa casa, dois mandatos junto com o ex-vereador Marcão Papeleiro. Toda vez eu estou escutando a luta dos vereadores nessa casa para fazer a cobertura dessa escola. Chega período de campanha, corre esses picareta fazer promessa lá, para pegar voto. Faz as promessas, mas não tem a capacidade de cumprir a sua palavra perante a população. Acho que isso é um tapa na cara da população lá do bairro Jardim Tatiana. É um tapa na cara. Porque só promessa, para ganhar voto. Porque quanto tempo os vereadores, já está isso daí lá. O ex-deputado Raul Marcelo anunciou essa verba de 200 mil que estava aí. Para onde foi parar essa verba? Veio, não veio? O que aconteceu? O governador está segurando? Será que tem o conhecimento da importância dessa verba? Será que essa verba já foi cancelada porque o cara perdeu o mandato? Ou tá, o que está acontecendo na nossa cidade? Acho que isso daí não era nem para depender de verba. Não era nem para depender, vereador. Com certeza. Da verba de deputado. Isso já era uma ação municipal para fazer para aquela região. Porque aquela região carente. É uma pouca vergonha você ter um filho lá, um neto, numa quadra quente daquela. Será que se fosse o filho dessas pessoas que têm a responsabilidade da execução estivesse lá, ele estaria feliz? Será, vereadores? Porque falta de cobrar, falta de trabalho dessa casa não é, não. Porque vários vereadores já fez essa cobrança aqui. Vários vereadores, não é de hoje. Não tem um ser de luz para resolver o problema de lá. Vai hoje no sol que está, fica lá no sol. Será que colocaria os seus filhos lá para ficar? É triste de ver essa realidade, é revolta a gente, vereador. Porque vai cansando de ver o clamor do vereador aqui, a imploração dos vereadores aqui para sair as coisas. E daí fica dependendo de verbas. Isso daí não é nem para depender de verbas, isso era para ter executado, vereador. Me perdoa, vereador, por exaltar. Quero parabenizar você e toda a comunidade. E deixo um recado para a comunidade. Preste bem atenção, porque olha, do tempo que eu estou aqui, só vejo promessa. Não tem um ser de luz com a capacidade de resolver o problema até agora. Até agora não apareceu um só promessa e mentindo para a população que vai fazer lá. E está lá os filhos daquelas crianças, aqueles coitadinhos, no sol. Ou fica lá dentro daquela sala da escola, porque quem conhece a escola ali sabe como que é, ali debaixo da cobertura onde eles têm a sua refeição. Ou então vai lá para a quadra quente lá. Daí está essa vergonha aí de quantos anos está isso daí lá. Isso é um tapa na cara da sociedade. Desculpa do desabafo, vereador, mas não dá. Cede uma parte? Tem a parte. Primeiro, parabenizar a Vossa Excelência pelo requerimento. Requerimento muito importante. Espero que seja respondido, né, na íntegra sobre o recurso que não chegou e por que tantos anos que essa quadra está nessa situação. A gente costuma dizer que Tatiana, Primavera, Novo Mundo, Green Valley, as próprias pessoas que moram lá, muitas delas falam assim: ah, eu vou ter que ir lá para Votorantim agora. Não se sentem parte da cidade. Não, não se sentem, se sentem excluídos. Agora, lembrando que, como é uma MF, né, deve ter por baixo ali de 250 a 300 alunos. Mais. De 200 a 300 alunos, se não houver mais alunos lá. 350. Viu? 350 alunos que passam por aquela quadra. Porque a educação física é obrigatória, né? Então, veja bem, são 350 alunos que ou frequentam o sol, ou ficam lá apertados, ou chuva. Agora sim, o direito... Cadê o direito? Cadê a garantia dos direitos? Porque aqui no centro, nas outras escolas, todas têm quadra coberta. Então, todos participam na sua integralidade da aula de educação física. E lá, nessa região, Tatiana, como é que fica? Isso não é de agora, isso aí é de anos. Então é falta de prioridade, é descaso, é negligência. É um absurdo, né? Então, parabéns, viu, vereador, está cobrando. Concede uma parte, vereador? Uma parte, vereador. Não é, como falou o vereador Zelão, já três mandatos aqui a gente vem cobrando a cobertura dessa quadra. E a gente sabe a importância para a criançada. Quando nós estávamos na escola, a matéria mais legal, pode-se dizer assim, era a educação física. O momento mais esperado da criançada é a aula de educação física. E aí acaba se tornando um pesadelo quando tem muito sol, quando tem chuva.
aí é obrigado a ficar em lugar apertado. Então, mais uma vez, a gente está cobrando e espero aí que seja solucionado esse problema. E parabéns, vereador Heber, por estar trazendo mais uma vez a discussão essa Casa de Leis. Obrigado, vereador Bruno, Luciano, vereador Zelão. A sua indignação, Zelão, esse tom de voz, essa entonação também dá vontade de xingar. A gente vai tentar levar mais uma vez aqui, sabe que existe orçamento, aumentou o orçamento da educação. Vamos tentar aí ver se dessa vez as coisas caminham, né? E como já disse, todo mundo sabe que existe o problema, só não querem resolver. Obrigado, senhor presidente, e deixo também à disposição dos novos pares. Em discussão, em votação, aqueles que concordam permaneçam como estão. Aprovado o requerimento do vereador Heber Martins, será colocado à disposição nobres pares para assinar juntamente com o nobre vereador. Requerimento 321 da vereadora Fabiola, questionando o senhor prefeito para que nos informe se é cobrado em nosso município o ISSQN sobre condomínios residenciais e comerciais. Qual o embasamento legal para as referidas cobranças? Em caso não haja embasamento para tais cobranças, questiona-se os valores pagos pelos contribuintes serão ressarcidos compulsoriamente. Em discussão, tem a palavra a vereadora Fabiola. Presidente, vereadores, boa tarde. O meu requerimento é mais um requerimento com relação ao IPTU, né? Como todos sabemos, aqui na nossa cidade, o IPTU é um IPTU alto, e eu fui procurada por uma comissão de representantes de condomínio que apresentaram, dentre o que é cobrado no IPTU, a cobrança de imposto de serviço sobre qualquer natureza, né? Na verdade, essa cobrança ela está em desacordo com a legislação e nós gostaríamos de saber por que está sendo cobrado de alguns condomínios essa taxa, esse valor. Esse valor é cobrado cada vez que há movimentação de serviços. Só que assim, o condomínio, apesar de ele ter a prestação de serviço, quando é contratada uma prestação de serviços, ela acaba sendo feita essa cobrança na própria prestação. E não teria nada que justificasse essa cobrança vir para o condomínio. Porque cada contrato que é feito em separado, essa taxa já está embutida. Seria como se estivesse cobrando duas vezes pelo mesmo serviço. Então, alguma coisa muito errada está acontecendo. Por isso que nós elaboramos esse requerimento. E se tiver indevida essa cobrança, isso daí vai ter que ser ressarcido, se não tiver realmente embasamento legal. Mas como nós vimos na lei... dá licença, deixa eu só ver se o meu artigo está ali. Bom, essa execução, então, ela tem de cobrança, ela está em desacordo realmente, porque, como frisa a lei, é apenas com a movimentação de serviços, coisa que não está acontecendo. Então, assim, já é um valor alto. Já temos foi mexido, já foi criado, principalmente para quem mora em condomínio, nós temos. Além da cobrança normal por metragem, que já é alta, ainda nós temos mais o fator condomínio, que encarece. Ou seja, se você pegar, às vezes, na mesma rua, um condomínio, né? Um prédio, um apartamento, uma casa, que ela é o dobro do valor, às vezes você vai ter esse apartamento pagando o dobro do valor da casa, sendo a casa o dobro da metragem. Então, nós temos aí mais ou menos 4 vezes mais você vai pagar por uma metragem de um apartamento do que você pagaria numa casa que também já é um valor alto. Então, esse valor, esse fator condomínio já acabou fazendo com que onerasse mais aquelas pessoas que moram em prédios aqui no nosso município, em condomínios.
Até quando foi feita essa lei, foi criado esse fator e não foi diferenciado, né? É questão de padrão. Então, todo mundo paga igual. Um fator condomínio para um Alphaville é o mesmo fator condomínio para um apartamento um pouco mais popular. É o mesmo que você paga. Então, por isso que as pessoas reclamam bastante quem mora em apartamento. O valor é alto realmente. Principalmente para essas pessoas. E, além disso, você tem ali uma organização de condomínio para você poder ter ali a prestação de serviço para os condôminos e você tem essa taxa ainda sendo cobrada no valor anual. Então, por isso do nosso requerimento, né? E se for indevido, vai ter que ser cancelada essa taxa e aí também, posteriormente, até ressarcido a esses condomínios, essa cobrança, se de fato for indevida, mas a que tudo indica está realmente muito estranho a cobrança desses valores aqui, que a lei não prevê. São essas minhas palavras em reserva. Em discussão, tem a palavra o vereador Zelão. Vereadora, acho legal esse requerimento da Vossa Excelência, porque já é um tema que já vem sendo discutido até... Tem uma pessoa aqui, uma síndica, né, a Ana Cláudia, que é lá do Vila Flora. Desde quando ela foi morar lá, ela vem lutando para ver essa daí. Não tem resposta da prefeitura. Até hoje ninguém deu. Quanto tempo já tem o Vila Flora? Até hoje ninguém deu resposta a ela. Por que dessa cobrança aqui? Ninguém sabe explicar. Ah, vamos resolver, vamos dar. Até hoje ela está sem resposta. Ela tem todos os protocolos já feitos na prefeitura, desde do início que ela assumiu lá, que ela foi morar lá, que ela é uma das representantes de uma das unidades, e ela não consegue essas informações, vereador. Então, tomara que a Vossa Excelência consiga. Já foi debatido junto com o pessoal da Secretaria de Finanças lá, né, que é da Jéssica, já foi levado a eles. Foi, mas ninguém consegue resolver isso daí. Ninguém consegue. Porque tem, Vossa Excelência diz, cada condomínio, aqui ele tem uma alíquota sendo cobrada, ainda tem alíquota. Você pegar o Sicília, está 0,1. Você pega o Sun Lake, é 2,5, uma coisa assim, 0,5. Você pega o Alphaville, é 3. Daí você tem essas taxas que são altas. Essas alíquotas do que ele é cobrado por ser condomínio, vereador. Já vai lá em cima. Daí você pega, o cara está lá, daí o condomínio, você paga o condomínio, daí você tem mais... Tem condomínio que falou que não estava pagando. Tem condomínio que paga e tem condomínio que não paga. Tem lugar que a prefeitura cobra, tem outros que não. Então tem alguma coisa errada nesse período, né, nesse espaço aí de um condomínio para o outro. E eu espero que a Vossa Excelência tenha essa resposta, porque já é uma resposta, já é uma cobrança contínua que já foi feita em todas as reuniões que tivemos nesse ano, desde 2017 até agora. E ninguém consegue solucionar esse problema. Só completando, Zelão, inclusive a reclamação dos condomínios é que nenhum benefício, né, nem bueiro, nem nada, a prefeitura contribui para melhorias. Tudo o condomínio tem que arcar além dessas taxas. Sim, exatamente. Porque se você pegar, até ontem eu estava conversando com o secretário, né, com o secretário Pedro Nunes, pedindo ajuda para ele, porque ó, você pega o Adolfo Massaglia, ali é condomínio, ali tem o Santa Marina, tem o Parque Sicília, daí já tem logo acesso ao Faville, é cercado. Viu, tem 10 pontos de iluminação que já está mais de 3 meses fazendo pedido e ninguém faz. Você pega as vias de lá, a sinalização é precária, o vereador Mauro sabe disso. Pega ali, mora, você é daquela região, você sabe, vereador Mauro, ali não tem sinalização adequada, não tem iluminação, e daí mais tem mais essa taxa. Mais essa taxa que eles cobram. De alguns eles cobram, tem meses que cobram, tem outros que não. Não é uma coisa, não está dando assim, parece que não é uma lei que está assim para todos. É uma lei que, não sei como que eles fazem essa cobrança. Mas até hoje, até o presente momento, vereadora, ninguém conseguiu explicar de que forma ou por que estão cobrando isso daí. Então, parabéns pelo requerimento. Espero que tenha resposta. Espero que venha resposta concreta. E resolva esse problema, porque tem algo errado, sim. Porque não é justo um pagar e o outro não. Reserva o tempo, se necessário. Em discussão, em votação, aqueles que concordam permaneçam como estão. Aprovado o requerimento da vereadora Fabiola.
Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra, vereador. Gostaria de destacar a presença do Gustavo Gonçalves, que em parceria com a Secretaria do Meio Ambiente e um projeto que eles têm do SENAC, onde eles estudam, estão transformando uma praça ali no bairro Promurar, juntamente com a galerinha do bem aí, então fazendo a diferença naquele local. Então, gostaria de destacar a presença do Gustavo. Seja bem-vindo, Gustavo. Requerimento número 322 do vereador Alfredo Piscinato Júnior, questionando o senhor prefeito se o Poder Executivo conhece o sistema de contentores subterrâneos, também conhecido como soterrados, e se existe algum planejamento ou intenção de implantar esse sistema de coletas em nosso município, e pede providência. Em discussão, providências correlatas. Tem a palavra vereador Júnior Piscinato. Informações, hoje veio providências, PCPC. Senhor presidente e nobres pares, aqui é um requerimento que nós vemos o quanto nossa cidade tem potencial de avançar e melhorar e depende, claro, de um pensamento no futuro. Nós estamos vivendo aí essas questões de estacionamento, vaga, estacionamento rotativo e os containers vieram para ficar e são necessários. É ruim com eles e é pior sem eles. Então, ninguém aqui discorda que o container é importante. Mas, muitas vezes, por conta da nossa cidade ter uma topografia acidentada, quer dizer, inclinada, ou está subindo ou está descendo, esses containers nem sempre ficam no lugar. E acabam ocupando vaga, acabam até colidindo com o carro, amassando o carro, né? Causando acidente ali. Então, a minha sugestão, o meu questionamento é se o prefeito não tem essa intenção de instalar esses containers subterrâneos. Tem várias cidades do Brasil que tem. Aqui pertinho tem em Itu, no centro histórico. Por quê? É feito um buraco, né, no solo. Ali existe uma espécie de um elevadorzinho hidráulico que você só tem um bocal em cima onde você joga o lixo, ele fica todo ali na calçada, escondido, e na hora da higienização sobe, tira tudo. Né? Então, claro, não dá para fazer na cidade inteira, mas principalmente na 31 de março, aqui na nossa área, que possivelmente pode ser uma área turística, né? Já existe esse plano, e nós temos verba para isso. Vocês sabem, vocês viram aqui os vereadores, né? Quando nós aprovamos aqui a lei do Plano Municipal de Turismo, nós sabíamos que para receber a verba do MIT, esta verba pode ser e deve ser usada para enterrar fios, né, elétricos, para deixar a cidade com um aspecto melhor, para que o turista tenha esse senso, esse gosto, essa alegria, né, esse prazer de andar num lugar bacana, bem organizado. Então, aqui na Praça de Eventos, na 31 de março, para que nós, além de facilitarmos a questão da limpeza pública, tivéssemos uma apresentação, ou quem sabe até mesmo com essa verba aí do estacionamento rotativo, por que não? Não é? Nós temos agora a possibilidade, precisamos ter planos. É claro que eu sei que as coisas não acontecem da noite para o dia, por isso que o meu questionamento é esse. Existe plano? Não é? Como que nós estamos pensando a questão da coleta, ainda mais melhor se fosse seletiva? Essas são as minhas palavras e reservo o meu tempo se necessário. Em discussão, em votação, aqueles que concordam permaneçam como estão. Aprovado o requerimento do vereador Júnior Piscinato. Requerimento 323 do vereador Ita, questionando o senhor prefeito se o setor competente realizou estudos visando ampliar as parcerias públicas privadas em Votorantim para atender as demandas da área da saúde, conforme consta no ofício 698-17 do Executivo, em resposta ao requerimento 245-17. Em caso positivo, qual a conclusão? Qual serviço na área da saúde poderão ser contemplados com novas parcerias? E pede informações correlatas. Em discussão, tem a palavra o vereador Ita. Bom
Boa tarde, senhor presidente, nobres vereadores. Boa tarde às pessoas que estão nos acompanhando nesta tarde. E boa tarde também às pessoas que estão acompanhando pela internet. E boa noite logo mais, às 18 horas, que as pessoas vão acompanhar no canal 8 da TV Votorantim. Eu venho novamente questionar referente ao meu requerimento, que eu fiz esse requerimento em 2017. Tá? Que a ideia deste vereador, acho que a visão desse vereador, acho que de muitas pessoas que me procuram também, se a Votorantim podia fazer uma parceria privada, privada com as pessoas que têm empresa, que é o Parcerias Públicas Privadas, que é o nome do programa, para que a gente possa melhorar a nossa saúde do município. A semana passada eu entrei com requerimento aqui, que eu fui numa cidade de Várzea Paulista, é quase igual a este requerimento, o requerimento passado, e também eu venho questionar novamente o prefeito se há possibilidade. Tá, agora, há 2 horas atrás, a prefeitura colocou no site dela que a UPA do Jataí vai ser inaugurada dia 4 de dezembro, dia 5 de dezembro, às 7 horas da manhã. Agora, a preocupação desse vereador já veio, acho que a LOA para a Câmara, já veio os orçamentos, já veio tudo. Eu não vi nenhum aumento significativo que consegue abrir as duas UPA. Então, eu venho novamente questionar o seu prefeito se ele vai também fazer alguma coisa. Eu espero que sim, porque a gente sabe que as cidades que fazem esse programa aqui, a saúde ela anda um pouco mais rápido. Não desmerecer nas pessoas que é o funcionário público, mas sim. Uma parceria privada tem lá os seus funcionários que é para CLT, normal, que não é concursado, e também tem os concursados que fazem o mesmo trabalho. Então, esse vereador vem novamente questionar o seu prefeito se há possibilidade dele fazer esse programa, que é a parcerias público-privada aqui em Votorantim, principalmente ou no PA Central ou no PA lá do Jataí, tá? Que já informando que dia 5 às 7 horas da manhã vai ser inaugurado o PA do Jataí. Mas uma triste, para mim, vai ser fechado aqui do centro para reforma. Então, agora já espero, porque vai ser fechado para reforma, quando abrir, como que vai ser? Não vai dar tempo pegar e fazer concurso, chamar médico, então não vai ter. Então, já estou alertando o prefeito municipal para que ele consiga ver isso daí. Eu tenho a certeza que muitas pessoas já estão acompanhando isso aí, mas que ele venha público e fala, a gente vai fazer isso, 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 para a população ficar um pouco mais tranquila. E reserve meu tempo se for necessário. Em discussão, em votação, aqueles que concordam permaneçam como estão. Aprovado o requerimento do vereador Ita. Requerimento número 324 do vereador Mauro Paulino Mendes, questionando o senhor prefeito se a administração tem ciência de que está havendo descarte irregular de materiais tóxicos de empresas do município na estrada da Macumba. Se existe algum controle, planejamento e fiscalização do poder público com relação aos descartes desses materiais tóxicos. Quais as providências que a administração municipal irá tomar com os envolvidos? Qual o prazo para que o setor responsável providencie a retirada dos referidos tambores contaminantes que foram lançados nos solos próximos à água que é levada aos reservatórios que servem à nossa cidade? E quais serão as tratativas e o plano de ação imediato para a recuperação do solo da estrada da Macumba que foi degradado e contaminado por substâncias tóxicas? Em discussão, tem a palavra vereador Mauro. Boa tarde a todos. Semana passada fui até o lixão, aí uma pessoa falou assim, fez uma denúncia que tinha os tambores ali na Estrada Macumba. Aí peguei e falei, vamos até lá, é próximo ali, né? Aí o que eu vi lá foi uma coisa, nossa, acima de tudo que eu esperava, verdade? Que é uma área que nem, tem uma gravação aí que mostra que a 300 metros de uma cachoeira que abastece ali a Ita da Votorantim, que cai ali no mesmo córrego, né? E vem abastecendo a nossa água e bebe, né? Porque muita gente fala que não bebe, mas a gente sempre está bebendo por tabela, né? Às vezes bebe da casa do outro, então fala, eu compro água, mas a água, às vezes, consome a casa do outro e é da torneira. E aí, eu conversei lá, eu queria agradecer ao Jorge, à TV, que é a imprensa que foi lá, que a imprensa é importante, porque se não fosse a imprensa divulgar, não toma nenhuma providência. Agora há pouco o Márcio foi lá, estava a turma da CETESB, e ali a Votorantim alegou
que é da Suzana, ela alugou para a Suzana, mas o responsável, o terreno é dela, Então tem uma gravação aí, ó. Tem uma imagem aí. Bom, estamos aqui na rua aqui, é a rua da Sala Macumba, né? Eu vou dormir aqui. 100 metros para cima aqui, tem mais 100 tambores de óleo jogado, descartado. E se chover uma churrada, ela vai parar lá na onde bebe água, que é o Grampi, que 120 mil habitantes bebem dessa água. Então, eu fui informado, vim aqui, estou comprovando aqui, amanhã, né, vai para aí do responsável subir hoje. É um absurdo, às vezes a gente vê o negócio lá no norte, né? Se preocupa, né? Mas aqui, ó, estamos bebendo água contaminada praticamente. Se não está contaminada, vai chegar lá, né? Aí na hora eu já estava indo lá no lixão, conhecer o lixão lá, né? Aí eu falei, vamos passar lá então já. Na mesma hora, né, vemos aqui no local aqui. Muito tambor de óleo. Representamento do óleo, né? Deve ter mais produto químico, né? E jogado. A preocupação é que, um exemplo assim, se der uma chuva e a enxurrada for para o rio, aí em 2 horas vai estar lá na Votcel, na ETA, que fala, né, onde capta água para a cidade inteira, né? Ué, a maior preocupação é, digamos assim, não é achar o responsável no momento, né? A maior preocupação é fazer uma barreira de contenção. Os barris e os outros materiais encontrados não tinham nenhuma identificação. Ainda não se sabe quem são os responsáveis. Os barris e os outros materiais encontrados não tinham nenhuma identificação. Ainda não se sabe quem são os responsáveis. A Votorantim Cimentos informa que a área na cidade de Votorantim, onde ocorreu o descarte irregular de resíduos, não é responsabilidade da empresa. Voluntariamente, a companhia acionou os responsáveis pela gestão da propriedade para que as devidas providências sejam tomadas. Então aí, todos poderam ver aí, né, que é um descartável bastante, bastante tambor. No momento eu falei que era 100 tambor, que não tinha contado, mas são mais de 300 tambor. E gostaria de agradecer ao meio ambiente que foi lá, mas o meio ambiente falou que é da CETESB, uma parte é da CETESB que tem que tomar providência. E o que eu falei ali, tinha que fazer uma barreira de contenção, né? O problema não é achar quem jogou. Agora, no momento, é retirar os tambores do local lá, né? Já deu a parte, mano? Sim. Eu não sei se eu consigo enxergar, mas você não sendo secretário, você não sendo dessas partes de meio ambiente, mas eu acho que deu uma vontade em você de pegar os seus maquinários e ir lá e fazer essa contenção, essa barreira, né, essa contenção aí. Porque não é possível. Aí precisa de uma força-tarefa. Está dizendo, é uma tragédia anunciada isso daí. Né, quase 200 ou mais de 200 tambores, que pode trazer um problema mais grave do que ainda nós já temos, né, que é a questão da água. Obrigado. Seja do meu tempo, a Vossa Excelência. Obrigado. E parece que ninguém está nem aí, né? Ficou só na reportagem, eu vi lá mais pessoas se manifestando, pessoas do bairro. É impossível jogar 200 tambores e ninguém vê, mano. Entendi. E aí a gente tem que sair daqui e resolver um problema, expor esse problema. Ninguém resolve, ninguém está nem aí, mas daí a hora que acontecer, aparecem as pessoas do nada, brota gente de tudo que é lado, né? Então, parabéns, eu acho que é um caso que tem que, você vê que não vai solucionar, levar urgente para a promotoria pública, protocolar direto com o promotor, pegar o promotor, acredito que até pegar o promotor e levar lá, que ele vai, o Cícora, ele vai com você até lá, para tentar resolver esse problema. Parabéns mais uma obrigado, vez. Obrigado. Só de uma Sim. parte, vereador Mauro. Quero parabenizar o vereador Mauro por essa ação do novo vereador com relação a essa crítica e situação.
Eu acho que agora não é encontrar o pai da criança, como a Vossa Excelência disse. Eu acho que agora é uma força-tarefa remover esse material de lá. Eu estou até assustado, porque agora o secretário falar que depende da CETESB. CETESB não depende de um, vai ficar até quando? Essa bola de ping-pong. Independente se é da CETESB, de quem for, tem que chamar o Grupo Votorantim. Se a terra é dela, da empresa, convocar o Grupo Votorantim com seu maquinário, que eles têm maquinário, se a empresa não tem, faz uma parceria, eles vão lá, eles tiram aquilo lá, em conjunto com a prefeitura, e armazenam isso em algum local. Até arrumar um local de descarte, um local correto. Agora, o que não dá é para aquilo ficar lá. E sendo que nós temos reservatórios de água que abastecem a nossa cidade. E eu vi uma imagem tão despreparo, vereador Piscinato, que eu vi as pessoas numa foto, foi no vídeo, pessoas desceram lá, não sei se era secretário de meio ambiente, quem foi, sem luva, sem nada, mexendo naquilo. Nem eles sabem o que é aquilo. Nem eles sabem. Eu vi, acho que foi imagem, acho que foi na TV, não sei, que saiu algo, que a pessoa mexendo com a mão lá, assim, sem luva, sem nada. Ninguém sabe qual é a real qualidade daquele material que está lá. Daí fica esse jogo de, porra, Miramontes, vamos fazer. Você, como secretário do meio ambiente, Mira, pega a Votorantim, é sua área, vocês vão vir aqui e vão limpar. Multa diária para a Votorantim, ela é responsável. CETESB, faça a mesma coisa. A CETESB vai querer saber, o processo da CETESB ela vai rolar, é demorado. Então nós temos que tomar a providência. Secretaria Municipal de Meio Ambiente de Votorantim tem que tomar uma ação urgente. Vá lá no promotor e fala, promotor, precisamos da sua ajuda. Essa ação está na área da Votorantim. Ah, quem jogou? Aí eu não sei. Depois desculpa, mas tem que limpar. Daqui uns dias nós estamos bebendo essa água. E com essa chuva que já deu passado, essa água, esse material está chegando na represa. Daqui a pouco mata peixe. Ah, da onde veio? Não vai dar onde de migué ficar correndo atrás daí para querer resolver o problema. Parabéns, vereador Mauro. Procede uma parte, sim, vereador. Sim. Olha, a matéria que Vossa Excelência trouxe é de extrema relevância. Aqui na nossa cidade, nós trazemos várias discussões aqui nessa Câmara. Muitas coisas são importantes, mas o que o vereador trouxe para a discussão é muito sério. E o que mais me assusta, vereador, é que você trouxe essa pauta já há quantos dias? Já? Uns 9 dias. Né? 9 dias, quer dizer, mais de uma semana. Né? A gente percebe que o vereador Mauro não ficou utilizando disso para fazer politicagem, para se perfazer, ou para ficar atacando. Não, ele foi lá, ele denunciou a função de vereador, ele cumpriu muito bem, a imprensa acompanhou, e nada, senhores vereadores, nada foi feito até agora. Quer dizer, é um jogo de empurra-empurra que não dá para entender. O que precisa acontecer para a gente ir lá colocar uma luva e tirar? É isso? É essa a nossa função? Quer dizer, não, isso não é culpa minha. Não, isso aqui é atribuição de não sei quem. É como uma pessoa caída no chão, você fala, não, isso aí tem que chamar, né? Alguma coisa precisa ser feita. Né? Então, todo mundo saindo da culpa e o que nós podemos fazer? Já passou quase mais de uma semana, nada foi feito, como a Vossa Excelência muito bem mostrou aí. Olha, nos deixa indignado isso. E, ao mesmo tempo, claro, quero dar os parabéns por ter trazido essa pauta. Mas, e agora? Né? O que o poder público pode fazer diante disso? Quais são as ações concretas? Meu Deus do céu, nós vamos esperar acontecer a tragédia? Não é? Então, parabéns. Espero que com esse requerimento, né, essa discussão, já cedi meu tempo, mas só para finalizar a ideia, alguém faça alguma coisa, porque o vereador já fez uma grande coisa, descobrir isso, né, denunciar isso, chamar a imprensa, e nada disso a gente conhece o vereador Mauro, foi para que ele ficasse se promovendo, pelo contrário, se promover em cima de tragédia é a coisa mais feia. Então o vereador teve essa denúncia, quer dizer, já era para alguém ter tomado uma atitude, alguém que seja responsável por isso. Parabéns, vereador. Obrigado. Hein? Concede uma parte, vereador. Consigo. Quero parabenizar Vossa Excelência pela fiscalização. Obrigado. Sabemos, como foi destacado aqui pelo vereador Júnior Piscinato, é a principal função do vereador realmente fiscalizar. Mas agora fica aqui a nossa indignação, principalmente da minha parte, em relação à Secretaria do Meio Ambiente. Já estamos cansados desse secretário, senhor Wilson Miramontes. Toda vez
ele empurra e diz que o problema não é dele. Quando se pede para podar uma árvore, ele fala que a questão é da CPFL e não é da secretaria dele. Quando se tem lá no Parque do Matão aquela epidemia que aconteceu lá do vírus, as questões do macaco, a questão não é dele, é outra questão, é questão de saúde. Então, sempre ele faz isso. Ele tomou a iniciativa de enviar alguns funcionários da Secretaria do Meio Ambiente para estar indo até o local e verificar. Isso eu vi até numa das reportagens. Mas ele pessoalmente não foi em nenhum momento. Agora, o que sabe se fazer e muito bem naquela secretaria é colocar funcionários para ficar pintando pneu, para ficar fazendo montagem com negócio de palito de sorvete, negócio de prendedor de roupa. Isso sabe se fazer muito bem na Secretaria do Meio Ambiente. E outra questão, ali no Parque do Matão, que se fizeram e muito bem, foi enfeitar todo o parque com luzinhas de pisca-pisca, que tem gasto, e em nenhum momento a Secretaria do Meio Ambiente verificou a questão dos animais. Nós sabemos que ali tem animais, tem aves, e como que fica o ninho dos passarinhos e todas essas questões, a noite inteira piscando aquele local, aonde se tem ali animais se reproduzindo, aves ali com seus ninhos no Parque do Matão. Então a Secretaria do Meio Ambiente, através desse secretário, Wilson Miramontes, tem deixado a desejar desde que assumiu. E já foi alvo desta Casa de Leis como a pior secretaria que tem no nosso município. Então, mais uma vez fica aqui, senhor prefeito Fernando, até quando vai segurar esse secretário diante dessa pasta que vai ver as questões, mas não se toma nenhuma iniciativa? Parabéns, obrigado, vereador Mauro, por estar obrigado fiscalizando. Vamos continuar cobrando em todas essas questões juntamente com você. Obrigado. Paciente. Experimento que realmente essa questão ambiental e da forma com que foi ali, ninguém tomando providência e o problema continuando. Então, está certo, senhor, de trazer hoje aqui também, mais uma vez, né, mais do que o senhor já buscou divulgar, trazendo para a discussão aqui hoje. E lembrando, né, todos esses problemas que os nobres pares relataram e ainda é divulgado uma pesquisa aí que Votorantim está no ranking das cidades inteligentes com relação ao meio ambiente, né? Então, assim, é uma piada, na verdade, diante de tudo que a gente está vendo, ainda ter a prefeitura mandando release para a imprensa para querer se vangloriar que Votorantim é exemplo na questão ambiental aí, ganhando de outras cidades, sendo que a realidade está todo mundo acompanhando, seja no aterro sanitário, seja nessas questões que o senhor está trazendo, as questões que os outros vereadores abordaram, tanto problema que está na nossa cidade só agravando na questão ambiental e ainda tem gente brincando de ranking por aí. Obrigado pela parte. Para esclarecer, vereador, só lembrando que a questão dos funcionários que ficam brincando lá na Secretaria de Meio Ambiente são comissionados, só para deixar bem claro, não são funcionários efetivos, mas são comissionados que ficam brincando na Secretaria do Meio Ambiente. Obrigado a todos que colaboraram aí, mas a gente não quer falar, criticar, né? Na verdade, tem que dar uma solução. Na mesma hora o Márcio está ali, ele pode falar. Ele ligou para o secretário do governo, aí sabe o que ele falou? Mas vocês já divulgaram, quer dizer, não é para divulgar, mas para não tomar a providência, não toma, entendeu? Se a gente divulga, a gente divulga, é para ter uma providência, né? Mas mesmo assim mesmo, obrigado, hein? Então, mesmo assim mesmo, ele não tomou nenhuma providência, entendeu? Nem foi lá, na verdade. Eu, se fosse um prefeito que soubesse uma situação dessa, eu ia lá, porque não é uma questão de meio ambiente, é uma questão de saúde. Porque é uma questão de saúde. E gostaria de pedir para a Água Votorantim que ela também cobrasse o Grupo Votorantim, porque ali a água, ela vende água para nós, né? O Grupo Votorantim. Então, de certa maneira, tem uma responsabilidade de estar olhando o córrego inteiro, até a represa, da onde que vem, que começa lá na fazenda São João, que começa essa,
essa cachoeira que vem ali. Então, ela tem, a água Votorantim também tem responsabilidade de onde está vindo a água para ela captar, né? Sempre ela tem que estar olhando uma vez por mês, cada 15 dias, olhando todo o córrego, fazendo um trajeto. Igual a água de Sorocaba. A água de Sorocaba, ela passa a doutora aqui no Sorocaba. Todo dia, tem uma pessoa correndo a tubulação de água, para ver, porque se há uma sabotagem, você contamina a água um dia, você prejudica quantas pessoas? Você mata as pessoas. Então tem que sim, a água de Votorantim, se preocupar sim, porque é um material que ela retira para nós para vender. Então, gostaria de falar que a água de Votorantim que desse mais uma cobrada para que se retire o tambor lá, e agradecer à imprensa, porque se não é a imprensa, Não, aí piorou ainda, aí não faz nada mesmo. Então, hoje o Márcio, falei para o Márcio antes de começar a sessão, vá lá, Márcio, vá lá ver, porque senão a gente acaba falando coisa que não retiraram os tambores e acaba falando coisa que já aconteceu. Aí o Márcio chegou lá, agora há pouco, estava a CETESB e o que é dono do Calipe, a Suzano, a Votorantim, falou que a Suzano que é responsável, que alugou. Mas o dono, eu pensei esses dias, sabe por quê? Levar um milheiro de tijolo, levar umas telhas e fazer um barraco lá. Sabe, fazer um barraquinho. Daí eu queria ver se eles iam tocar eu de lá. Porque se não é deles, então não pode tocar, né? Eu pensei só assim, eu pensei em fazer isso. Falei, é que eu não tenho tempo. Mas eu pensei em falei assim, quero ver se eles vão tocar eu de lá. Ia fazer bem próximo. É, bem próximo um barraco lá, para ver se eles não tomavam providência. Então, obrigado a todos que colaboraram aí. Agradeço. Em discussão, Bruno, tem a palavra, vereador Zelão. Ah, não pediu a palavra. Em discussão, em votação, aqueles que concordam, permaneçam como estão. Aprovado o requerimento do vereador Mauro. Requerimento, eu? Acabou. As indicações número 534/19 a 539/19 serão encaminhadas ao senhor prefeito municipal. Passamos à ordem do dia, que tem em pauta as seguintes matérias. Ordem do dia: projeto de decreto legislativo número 004/19, de autoria do vereador Luciano da Silva, que dispõe sobre a concessão do título de mérito comunitário Herbert de Souza ao senhor Sandro Otávio Cândido. Projeto de lei ordinária 073/19, de autoria do vereador Luciano da Silva, que institui o programa Amigo da Educação no âmbito do município de Votorantim e das outras providências. Projeto de lei número 074, de autoria do vereador José Cláudio Pereira Zelão, que dispõe sobre a isenção de IPTU para pequenos e médios produtores rurais, que comprovem suas atividades de exploração econômica agropecuária e o cumprimento de suas funções social. Projeto de lei ordinário 076/19, de autoria do vereador Bruno Martins de Almeida, que altera a redação do artigo 29 da lei 1632, 24 de maio de 2002, e das outras providências. Projeto de lei ordinário 077/19, de autoria do vereador Luciano da Silva, que dispõe sobre a implementação do programa de acompanhamento integral dos estudos com dislexia, transtorno de déficit de atenção com hiperatividade e demais transtornos de aprendizagem, déficits visuais e auditivos na rede municipal de ensino e das outras providências. Projeto de lei ordinário 079/19, de autoria do vereador Heber de Almeida Martins, que tomba como patrimônio histórico e cultural do município de Votorantim a Bica do Icatu. Projeto de lei ordinário 080/19, de autoria do senhor prefeito municipal, que dispõe sobre denominação da via pública, Rua Adélia Castellano Lorente Alves. Peço ao primeiro secretário, vereador Bruno Martins, que faça a leitura dos vereadores, a chamada dos vereadores inscritos. Questão de ordem, senhor presidente. Tem que fazer a leitura ainda das comissões. Existe um decreto junto aqui, mas acredito que, como é da própria Câmara, do Legislativo, que seja votado também em bloco, todos, tanto o decreto tem que ser separado? Yes. Certo. Decreto separado e os demais projetos ser votado em bloco. E, se possível, chamar os autores, para nós ganharmos tempo,
chamar os autores do projeto, com a palavra, aquele que quiser depois faz uso separado. Ó, o primeiro projeto, então, de título, concessão de título ao Herbert de Souza, ao senhor Sandro Cândido. Aprovação do jurídico da casa, da comissão de aprovação, né? Opinamos pela prosperidade, Ari Paulino Júnior e Vitória Beatriz Martins, estagiária. Do Conselho de Liderança também, parecer prévio do Conselho de Liderança para aprovação, Comissão de Justiça, aprovação, e Comissão de Finanças, Educação, Cultura, aprovação. Do projeto da... E os demais, todos, aprovação. Isso. Põe o decreto para votar. É em discussão. Faz a chamada. Os vereadores inscritos. O autor, Luciano. Em discussão, tem a palavra o vereador Luciano. Senhor presidente, nobres vereadores... não vou me alongar, o nome do Sandro Cândido é conhecido por todos os vereadores, inclusive trabalha na Prefeitura Municipal de Votorantim desde 1992, quando se efetivou. Depois disso, teve uma grande passagem por várias secretarias, ajudando o município, por várias administrações também, né? Passou por muitas pastas, né? Trabalhando, e então é um nome que eu indico com muito orgulho, assim, não porque temos amizade, é uma amizade que foi construída trabalhando também nas administrações, mas pelo caráter, pela pessoa que ele é e por tudo que ele faz, não somente como funcionário público, mas também como pessoa, né? O Sandro, as funções, o qual é exigido que ele faça, ele faz muito bem, trabalha até mais, mas todos os projetos sociais aqui da nossa cidade, as instituições, contam com o apoio do Sandro Cândido, mas não o Sandro Cândido funcionário público, mas o Sandro Cândido humano, a pessoa. Então, por essas características que hoje eu estou indicando o nome dele para ser homenageado com o título aí, Herbert de Souza. São essas minhas palavras, reservo. Próximo projeto. Eu vou colocar em discussão. Em votação. Em discussão, em votação, aqueles que concordam com o decreto 004/19, permaneçam como estão. Aprovado o decreto de autoria do vereador Luciano da Silva. Próximo projeto, institui o programa Amigo da Educação no âmbito do município de Votorantim e da outras providências. Parecer do jurídico é 7 laudas. Diante do exposto, considerando o projeto de lei 73, enquanto se amparado pelo direito constitucional, pela lei orgânica, doutrina, jurisprudência, opinamos pela constitucionalidade e legalidade parcial da presente propositura. Também para aprovação, Comissão de Justiça, Heber relator, Bruno presidente e Luciano membro. Comissão de Finanças, Bruno relator, Zelão presidente e Gaguinho membro para aprovação. E da Comissão de Cultura, de Educação, Cultura, Esporte e Turismo, Gaguinho, relator, Mauro, presidente, Luciano, membro, para aprovação. Vereadores inscritos, autor, vereador Luciano. Em discussão, tem a palavra vereador Luciano. Não, um por um agora. Não, fala um por um. Fala só desse, então. Então tá joia. Eu já ia aproveitar os 20 minutos para falar dos dois, né? Mas não tem problema. Bom, então vou tentar resumir. Pessoal, já falo dos dois projetos? Tá. Não, então, mas tem não, que é ler bloco. É que o vereador Luciano, ele tem dois projetos, ele também tem um projeto aqui, que é o 077. Você quer ler os dois, Bruno? Porque então daí leia eu já o faço 77, ele já discute os dois projetos dele. Dois. Tá. Dispõe sobre a implementação do programa de acompanhamento integral dos estudantes, dislexia, transtorno de déficit de atenção, hiperatividade e demais transtornos de aprendizagem, déficits visuais auditivos da rede municipal de ensino e da outras providências. O parecer do jurídico é para aprovação. É 9 laudas. Diante do exposto, considerando que a educação e a saúde são direitos sociais, bem como pressuposto da própria democracia,
que tem como fundamento a dignidade da pessoa humana, atribui ao direito de educação valorização máxima, determinando também a necessidade de legislação infraconstitucional, fixar a regra do sistema educacional especial, permitindo assim sua efetivação. Dessa forma, conclui-se pela constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 77, requerendo prosseguimento do feito nos termos regimentais. Parecer 9 laudas, Ari Paulino Júnior, consultor, Tainá Moreira, estagiária de Direito. Comissão de Justiça para aprovação, Eber, relator, Bruno, presidente, Luciano, membro. Parecer da Comissão de Finanças e Orçamento, Bruno, relator, Zelão, presidente, Gaguinho, membro. Comissão de Educação, Cultura, Esporte e Turismo, Gaguinho, relator, Mauro, presidente, Luciano, membro. Projeto de lei dos vereadores Zelão, que dispõe sobre isenção de IPTU para pequenos e médios produtores rurais, que comprovem sua atividade de exploração econômica agropecuária e o cumprimento de sua função social. Parecer da Comissão de Justiça é para aprovação do jurídico da casa. Gilmara Navega Posati, 4 laudas. Diante do exposto, análise da constitucionalidade do presente projeto de lei ordinária está prejudicado em razão da falta de estudo de impacto orçamentário e financeiro. Não obstante, seja constitucional sobre a ótica de repartição de competências entre as entidades federativas da iniciativa e quanto ao instrumento normativo empregado, devendo, portanto, ser providenciado estudo orçamentário citado ou declaração pertinente produzida pelo setor competente para análise complementar. É Comissão de Justiça para aprovação, Luciano, relator, Bruno, presidente, Heber, membro. Comissão de Finanças, Bruno, relator, Zelão, presidente, Gaguinho, membro. Comissão de Política Urbana e Meio Ambiente, Mauro, relator, Ita, presidente, Fabiola, membro. Projeto de altera a redação do artigo 29 da Lei 1632, de 24 de maio de 2002, da Outras Providências. É o parecer do comissão do jurídico da casa. É do doutor Ari Paulino, consultor, 7 laudas. Por fim, diante do exposto, conclui-se pela constitucionalidade e legalidade do projeto de lei ordinária 76/19, requerendo prosseguimento do feito nos termos regimentais. Itainá Moreira, estagiária de Direito. Comissão de Justiça, aprovação. Luciano, relator. Heber, presidente. Bruno, membro. Comissão de Finanças para aprovação, Gaguinho, relator, Zelão, presidente, Bruno, membro. Comissão de Educação, Cultura, Esporte e Turismo, Gaguinho, relator, Luciano, presidente, Mauro, membro. E o último projeto sobre denominação de via pública, pelo jurídico aprovação e das outras comissões para aprovação. Vereadores inscritos agora pela nossa... vamos começar agora normal, então, porque leu todos. Vereadora Fabiola. Agora começou a ler todos, né? Tem a palavra a vereadora Fabiola. Não é membra? Bom... gostaria de dizer que, né, não tenho objeção nenhuma aos projetos do vereador Luciano, às denominações, enfim. Mas gostaria de fazer 3 colocações aqui. Tem com relação ao projeto do vereador Zalão, que vem fazendo, né, um trabalho com relação a isso, apresentou uma proposta que a gente sabe que tem coerência e nós sabemos que quando você acaba colocando mesmo as propriedades rurais no perímetro urbano, causa aí algumas contradições e principalmente nesse recolhimento do imposto. Porém, essa observação que foi lida no parecer jurídico, eu também já tinha... também, quando eu vi o projeto, eu também pensei nessa questão. Eu não sei se foi feito o levantamento da quantidade dessas propriedades que estão no perímetro urbano, porque seria interessante a gente fazer um levantamento, porque aqui no cadastro imobiliário eles têm, então não é uma coisa tão difícil da gente conseguir. Só para poder ter
a gente poder mensurar quantas propriedades estariam inseridas, quanto que isso daria de impacto. Por quê? Porque, como a procuradora colocou, que não é, inconstitucional no sentido da Câmara poder apresentar, mas tem essa questão do impacto que pode ser vetado o projeto por falta desse impacto orçamentário. Então, só por isso que eu estou colocando a título mais de contribuição mesmo, porque se nós tivéssemos, talvez nós, né, não teria motivos daí, de repente, para o prefeito vetar. Então, assim, é uma colocação apenas que eu faço a título de contribuição, porque eu acho que era importante a gente ter esse demonstrativo. Depois, não sei se o vereador Bruno vai fazer uso da palavra para poder falar um pouco do projeto dele, que diz respeito aí a uma mudança de participação para quem faz transporte. É isso, né, vereador? Depois, se o senhor puder falar a respeito também, eu também depois vou pedir a parte para fazer uma colocação também. E eu gostaria de falar a respeito do projeto que tomba como patrimônio histórico e cultural a Bica do Icatu. Olhando o projeto, né, eu achei que o projeto ele não está com base no artigo da nossa lei de patrimônio histórico. Porque quando a gente faz um tombamento de um patrimônio histórico, a gente tem que especificar do que é. Que nem hoje mesmo a gente tem um prédio lá que acabou de ser construído. Esse prédio vai ser contemplado? Porque, por exemplo, a partir de agora, se esse prédio, né, esse prédio não é histórico, né, foi feito agora. Então, como que vai ser os níveis de tombamento disso? Então, vai ser delimitado a área da bica? Vai ser um patrimônio, né, ambiental ali, não vai poder, qual que é o critério desse patrimônio e esse grau desse tombamento? Isso daí tinha que estar especificado para a gente, vamos dizer que aconteça um problema naquele prédio novo lá, cai uma parede lá, a gente vai ter que restaurar ela exatamente como ela era, não vai poder ter modificação. Então, assim, eu estranhei assim, um pouco isso. Eu acho que tinha que estar especificado. Hoje até nós temos, né, temos a lei estadual e a lei federal, mas aqui também nós temos uma lei que regulamenta quando é apresentado o patrimônio histórico aqui na cidade também. Então, assim, só estranhei por conta disso, porque eu achei que tinha que estar mais especificado para que nós possamos saber quais as limitações e as implicações que tem uma área que está sendo tombada como patrimônio histórico. Então, essas são as minhas colocações. Depois, se achar necessário, eu peço a parte ao vereador Bruno Martins. Obrigada. Vereador Luciano. Tem a palavra, vereador Luciano. Senhor presidente, nobres pares, hoje trago para apreciação dos nobres duas leis, né, voltadas para a área da educação. Uma é o amigo da escola, eu gostaria de já falar da educação, já começar por ela, né, falando do objetivo da lei. Visa incentivar pessoas físicas e jurídicas a se tornarem parceiras do Sistema Municipal de Ensino e dos programas de auxílio ao menor, PROAME, podendo contribuir na formação do ensino das crianças. Tanto a pessoa física como a pessoa jurídica poderá participar e colaborar com o programa. Essa participação poderá ser através de doações, equipamentos, livros ou realização de palestras sobre temas de interesse dos estabelecimentos educacionais e dos alunos, podendo contribuir em manutenções, pequenas reformas e também na utilização e na ampliação de alguns espaços de prédios públicos, dos prédios públicos, né? Viabilizando o sentido aí de unir a comunidade e a escola. E a contrapartida, que haverá a possibilidade da utilização dos espaços para promoção publicitária dos prestados, né? Essa lei, quando eu estava fazendo, nós estávamos estudando ela, eu levei ao secretário de Educação e eu levei a lei para ele fazer algumas alterações. E algumas alterações que ele fez, que foi o que deu a questão parcial
do parecer nosso aqui. Por quê? No seu artigo 3º, diz aqui que compete à Secretaria Municipal de Educação padronizar o tipo de publicidade permitida na unidade escolar com delimitação de tamanho e na quantidade de propagandas permitidas ao doador. Isso é uma atribuição do Executivo, da Secretaria. Então, para nós aqui, como nós somos legisladores, nós não podemos atribuir competência ao Poder Público. Mas, segundo o secretário, isso aqui era importante e ele vai depois estar fazendo um decreto ou regulamentando para que as escolas elas tenham autonomia para estar fazendo essas parcerias. Porque, na verdade, eles já fazem esse tipo de parceria nas escolas. As escolas estaduais têm a sua PM, têm uma legislação própria que permite que as escolas tenham voluntários, pessoas, empresários da comunidade, que possam estar fazendo benfeitorias na escola e depois colocando, por exemplo, sua propaganda nos muros das escolas. Então, essa lei, ela visa tá fazendo essa parceria, fomentando essa parceria, e é claro que os parceiros têm uma contrapartida, nada em espécie, não entra dinheiro nessa parceria entre escola e pessoas físicas ou jurídicas. Então, o parecer ele parcial ele se deu nesse artigo aí. E também, na questão da outra lei da educação, essa lei, como foi falado assim, da autoria do vereador Luciano, é uma lei que dispõe sobre o programa de acompanhamento integral dos estudantes com dislexia, transtorno de déficit de atenção com hiperatividade, o TDAH, demais transtornos de aprendizagem, bem como déficits visuais e auditivos da rede municipal de ensino e da outras providências. Essa lei, eu só sou um instrumento hoje de estar apresentando ela aqui. Eu fui procurado, antes eu recebi um telefonema no meu gabinete da mãe da Maria Augusta, dona Marli. Ela que começou toda essa tratativa na questão da elaboração de uma lei. Logo após, a Maria Augusta, junto com o Henrique, vieram ao gabinete aqui na Câmara Municipal. Eles trouxeram a ideia, relataram, né? A Maria Augusta, ela contou toda a história dela. Depois eu gostaria que vocês, com toda a atenção e paciência, assistissem um vídeo que nós fizemos, que na verdade é um relato da história, da experiência que a Maria Augusta ela passou todos esses anos, né, em busca de atenção, em busca de apoio, de orientação. E hoje nós não conseguimos resgatar o que já foi. Né, anos de preconceito, anos de falta de apoio. Nós não conseguimos, mas hoje, com essa lei, a partir da aprovação dos nobres pares e com a sua participação e de mais de todos vocês, já agradeço, Antônio, Samuel, a Larissa, o Aislinn, que estão aqui, a todos vocês, a Ivete, a Meire, né, que está aqui também acompanhando, pela paciência, por ter esperado. Hoje foi uma sessão que teve bastante debate, discussão, né? Então, essa lei, ela é muito importante. Ela propõe o acompanhamento integral através de identificação precoce e encaminhamento para diagnóstico do apoio educacional na rede de ensino, bem como do apoio terapêutico especializado na rede de saúde para estudantes com dislexia e com transtorno de déficit de atenção e hiperatividade. Demais transtornos de aprendizagem, bem como déficits visuais e auditivos da rede municipal. Há tempos identifica-se com urgência de uma medida concreta que venha a ser tomada no âmbito das políticas públicas para o diagnóstico e tratamento de pessoas com transtorno de aprendizagem e com déficit visual e auditivo e sua recepção de maneira isonômica no sistema educacional municipal. A dislexia, por exemplo, é o distúrbio de maior incidência nas salas de aula e atinge entre 5% e 17% da população mundial, segundo a Associação Brasileira de Dislexia, a ABD. Trata-se de um transtorno de aprendizagem de leitura crônico, de origem neurobiológica e de grande impacto para o indivíduo e para a sociedade. Sabe-se que o diagnóstico precoce pode viabilizar a escolha de estratégias adequadas para viabilizar a aprendizagem e o bom rendimento do aluno. Há também o transtorno de déficit de atenção com hiperatividade, que é um transtorno neurobiológico originado na infância, permanecendo até a idade adulta. Os transtornos de aprendizagem, déficits visuais e auditivos podem gerar prejuízos no presente e no futuro, envolvendo a vida social, familiar, afetiva, escolar e profissional. Desta forma, a identificação precoce, diagnóstico adequado e o direito ao atendimento educacional e terapêutico especializado na rede de saúde e assistência social são relevantes para a promoção da aprendizagem e da inclusão desse grupo.
Gostaria de passar o vídeo agora. Meu nome é Maria Augusta, tenho 25 anos, sou da cidade de Votorantim, sou projetadora de dislexia. Minha dislexia foi descoberta quando eu tinha 7 anos. Com 7 anos eu não conseguia fazer pauzinhos, bolinhas, uma coisa normal de uma criança de 7 anos. Na escola acharam muito estranho. Daí eu fui até o Centro de Dislexia em São Paulo e fui detectada com um grau de dislexia severo, que eu ia ter que fazer um tratamento multidisciplinar, com neuropedagogo, TO, fisioterapeuta por causa da coordenação motora que afetou, e com outros profissionais. Na minha época, eu não tive estrutura nenhuma de escola, de profissionais da rede municipal, de nada, que ninguém sabia o que era. Para todo mundo era um bicho de 7 cabeças, a dislexia. Daí eu comecei a fazer particular todo o meu tratamento de dislexia, até que a rede municipal conseguiu a fonoaudióloga para estar acompanhando. Mas eles não tratavam a dislexia. Sim, eu era junto com outras crianças da Casa de Belém, de umas outras instituições, era tratado mais da família. Daí eu cheguei e falei para os profissionais, né? Fono e psicóloga no município. Meu problema não é familiar. Sim, eu tenho. Meu sonho é poder ler e escrever. E eu não estou conseguindo aqui. Daí eu conheci o CISPAS, onde eles cobravam uma taxa só mensal, meus pais não precisaram continuar pagando todo o tratamento, que já estava ficando muito caro. Lá eu tive toda a estrutura. Daí teve duas professoras que falaram assim, não, a gente vai realizar o seu sonho de ler e escrever. Uma delas é a Ana Galo, a outra é a Clélia Carrara, já falecida. Elas que começaram a incentivar eu, junto com a minha família, na cartilha Caminho Suave. Eu fiquei até o 6º ano estudando, sofrendo bullying, né? Hoje em dia é bullying, na minha época era preconceito, zoação, tiração de sarro. Daí eu evadi a escola porque eu não aguentava mais. Todo mundo xingando, você é burra. Até uma professora chegou e falou assim, você é burra, você não é quadrada, você é burra. Eu mantenho você aqui na minha sala de aula porque só aumentaram meu salário. Eu saí desiludida. Daí eu não fui mais para a escola. Daí com 18 anos eu fiz o EJA e terminei o meu ensino médio. E minha mãe e minha família começaram a me alfabetizar em casa até eu chegar ao EJA. Daí, depois que eu terminei no ensino médio, no EJA, eu virei para minha mãe e falei, mãe, chegou a hora de mim sair do casulo, dar voos mais alto. E fui fazer o vestibular da FACENS, da Engenharia Mecatrônica. Passei em primeiro lugar na FACENS, daí eu comecei a fazer o curso de Engenharia Mecatrônica. Estava bem fazendo o curso, que lá me deram a estrutura, mas eu não estava satisfeita. Daí eu comecei a trabalhar voluntariamente na APAI, que cuida de crianças especiais com várias síndromes. Ali eu me encontrei. Falei, é isso que eu quero para a minha vida. Comecei a cursar pedagogia, fui me ajudar outras crianças, não só com dislexia, com outras síndromes que não têm estrutura. A gente que é deficiente, a gente sabe um jeito melhor de lidar e compreender a criança ou adolescente que tem essa síndrome. Daí comecei a cursar pedagogia em especialização em NE. Comecei a fazer Libras, Braille, para ajudar as outras crianças. Daí eu falei assim, agora eu me encontrei. Daí eu conheci o Léo Clube, daqui da cidade de Votorantim. Falei assim, convidaram eu para entrar e fui muito sincera. Vocês têm inclusão? Mas você não é deficiente. Falei, eu não aparento deficiência, mas eu tenho dislexia. Eles falaram, não, a gente te aceita.
Daí eles conversaram com o Lions, né? E me aceitaram. Daí o Lions e o Lions me aceitaram lá. Hoje eu sou diretora de eventos de lá, e lá eles não dizem que eu tenho deficiência, me tratam como todo mundo. E é isso que eu quero para o dislexo, quanto na escola, quanto conseguir um emprego, que seja tratado igual a todo mundo. Que seja igual. Vai ser muito bom que eu vou ver outras crianças, outros adolescentes não sofrendo o que eu sofri, que foi o bullying, o preconceito, não ter estrutura de ensino e sempre ser reprovada. Quando você não tem estrutura de ensino, fica em escola. Não conhece a síndrome, o que a escola faz? Reprova você. Então, para mim, a lei vai ser importante para outras crianças não ser reprovada, ter a estrutura, né? Que algumas famílias ganham um salário mínimo, não tem condição de bancar todo o tratamento que o dislexo precisa. Gostaria muito de agradecer ao vereador Luciano, que eu vim assim com medo, vou dizer que não, de vir com essa proposta, desse projeto de lei da dislexia. Muita gente não conhece, eu nem queria, na verdade. Daí minha mãe falou, não, filha, vamos. Daí ela entrou em contato com todos os assessores, com todo mundo, explicando que eu sou dislexa. Então eu só tenho que agradecer ao vereador, a todo mundo que está me ajudando nessa empreitada, ao Lions, que mesmo com a minha deficiência, ao Els, que me receberam de portas abertas para estar junto nessa minha jornada, e agradecer a minha família. Vivemos cercados de objetos e imagens. É preciso estar atento para processar tantas informações. Alguns não conseguem e se atrapalham. São os portadores de TDAH. Esse transtorno acomete cerca de 4% das crianças. A criança não para quieta, não se concentra nas aulas, vive no mundo da lua. Quando a falta de atenção e a hiperatividade persistem até a vida adulta, os prejuízos se acumulam. Organizar o dia a dia, planejar o futuro e manter o emprego são tarefas quase impossíveis de realizar. Tem quantos carrinhos, pessoal? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20 carrinhos. O Matheus, ele não tinha concentração em sala de aula, né? Não conseguia concluir as atividades e ele não conseguia ler, né? Não conseguia acompanhar a sala. Foi aí que a professora pediu para que eu procurasse ajuda, né? Que a gente procurou a neuropediatra. E aí foi falado que ele tinha TDAH, né? Foi muito prematuro. Foi numa única consulta. Como mãe, leiga no assunto, eu aceitei o diagnóstico e mediquei. E a medicação, ao invés de fazer bem, começou a fazer mal. Fiz 4 meses de medicação e não teve nenhum sucesso. Como o tratamento de Matheus não estava dando resultado, o garoto foi levado a outra especialista. Ela concluiu que o diagnóstico estava errado. O problema dele era outro, e não TDAH. Matheus, quer escolher um jogo para você? A especialista investigou melhor o que Matheus tinha. Descobriu que ele teve uma pré-escola fraca, por isso não... Estava um pouco envergonhada, né? Ela falou até da questão do medo, mas eu acho que essa lei é uma lei específica da sua autoria.